Estão reabertos os trabalhos. Solicito aos deputados registro sua presença nos postos de habilitação. Presidência, nos termos do parágrafo 1o do artigo 132 do regimento interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a debater com a presença da Frente Parlamentar da Segurança Alimentar e Nutricional do Congresso Nacional, o projeto de lei número 6.229-2002, em tramitação na Câmara dos Deputados, que altera os artigos 3 e 9 da Lei número 7.802 de 11 de julho de 1989 que dispõe sobre a pesquisa, a experimentação, a produção, a embalagem, a rotulagem, o transporte, o armazenamento, a comercialização, a propaganda comercial, a utilização, a importação, a exportação, o destino final dos resíduos e a embalagem, o registro, a classificação, o controle, a inspeção e a fiscalização de agrotóxicos, seus componentes e afins e dá outras providências. E a receber, discutir e a votar a proposição dessa comissão. A presidência confie, convida a tomar assento à mesa os seguintes convidados: Rodrigo Carvalho Fernandes, Superintendente da Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento, SEAPA. Secretaria de Estado Adjunto de, de Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Obrigado. Representando Marildo José. L do Bonomo, presidente conselho, do Conselho de Segurança Alimentar e Nutricional Sustentável de Minas Gerais. Elisabeth Chiari. Conselheira do Conselho Federal de Nutricionistas, representando Viviane Admos Nunes Paixão. Madelaine, pesquisadora da empresa de pesquisa agropecuária de Minas Gerais, EPAMIG. Maria Rita Fernandes, diretora de finanças da FETAENG. Marcelo Ferreira Rocha,. Engenheira agrônoma do Instituto Mineiro de Agropecuária, IMA. Eliana Novato, coordenadora do Grupo de Estudo de Saúde e Trabalhador Rural de Medicina da Universidade Federal de Minas Gerais. E também, Eliana, faz parte do Grupo de Executivo Permanente para a Redução dos Agrotóxicos e Promoção da Agroecologia. Bruno Rodrigo Silva, componente da Direção Estadual do Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra. Viete Passos Freitas, representando Alexandre de Lima Chumbinho, que é o nosso secretário do Desenvolvimento Agrário. A presidência, tendo em vista a legislação. Em vigor e especialmente a resolução número 23.555, 2017, que dispõe sobre o calendário eleitoral de 2018, recomenda aos convidados e participantes de reuniões e eventos de qualquer natureza promovidos por essa casa que evitem em seus pronunciamentos conteúdos, e pós conteúdos que possam ser caracterizados como propaganda eleitoral. Boa tarde a todos e todas. Boa tarde. Boa tarde. Bem, cumprimento a todos os companheiros aqui da mesa, a todos aqui presentes, é, aos nossos telespectadores que estão nos assistindo pela TV Assembleia. É, em momentos que nós estamos vivendo no, vivendo no país nos últimos anos, é, que são golpes atrás de golpes, e. Eu acho que nós somos surpreendidos nos últimos tempos com mais um, né, é golpe de ordem política, institucional, moral. E enquanto as pessoas estavam com seus olhares para, para a Copa do Mundo na Câmara dos Deputados, mais uma trama se articulava, né? que é colocando para andar esse projeto de lei é conhecido como projeto do veneno. Eles querem hoje trocar o nome, é, chamar e eu já ouvi parlamentar dizer que é, tóxico é, é tudo na vida, que até água é, né? Já ouvi esse, é, falas dessa aqui nessa casa e talvez por isso eles querem embutir na nossa cabeça que veneno não é veneno. Eu costumo dizer que as pessoas têm todo o direito de escolha, mas elas têm que saber o que estão usando. Nós não podemos esconder das pessoas o que elas estão usando. E aí, eu, como presidente da Comissão de Passuação Popular, é, andando o que eu ando, todos os sinais de semana, discutindo com os agricultores na agricultura familiar, com os companheiros é, do, do da FETAENG. Né, que a gente está sempre presente em, é, em várias comunidades, em vários sindicatos, mas, sobretudo, o contato direto no campo, com o agricultor, com a agricultora, é, conhecendo a questão da monocultura, vindo de uma região onde nós aprendemos a conviver com a falta d'água e, a cada dia mais, com a água contaminada. É, nós temos que parar e pensar nisso que está acontecendo na Câmara dos Deputados e chamar a sociedade para essa discussão. É, vai estar presente conosco, já está a caminho daqui, um grande companheiro, o Padre João, é, que vai estar trazendo essa discussão que está ocorrendo na, Assembleia, na, na Câmara dos Deputados. E nós resolvemos, talvez, a Assembleia, acabou de chegar ele, estou falando nele aqui. Não morre tão assim. Padre João, por gentileza, pode fazer parte da mesa aqui conosco. Eu convido também a Neide Pacheco, coordenadora do Comitê Local contra o Pacote dos Venenos. Gentileza de fazer parte aqui conosco. E, inclusive, outro dia, nas andanças com o Padre João, é, uma fala do Padre João que me chamou muito a atenção. É... Padre João dizia na comunidade o seguinte: que ele já perdeu a mãe e que ele consegue viver sem a mãe biológica dele. Né? O senhor está lembrado, né, Padre João, que o senhor disse isso há poucos dias atrás: que ele consegue viver sem a mãe biológica dele. Isso me marcou bastante, mas que nenhum de nós conseguimos viver sem a nossa mãe terra. Nós conseguimos viver sem a nossa mãe biológica, mas não conseguimos viver sem a nossa mãe terra. Então, eu estava falando há poucos dias que se isso era um sonho, e alguém falou: Não, doutor, é um pesadelo mesmo. É incrível é, o que estão fazendo com esse país e o que querem a cada dia mais fazer. Né? É, dentre tantas mudanças, mas pegando só a questão da mudança do nome, de chamar de agente fitossanitário. Parece piada, gente. Eu vi uma postagem outro dia falando que a a bruxa da Branca de Neve, quando ofereceu a maçãzinha lá, ninguém acreditava, mas olha, ela já é da bancada ruralista, já era naquela época da bancada ruralista, viu, gente? Então, é, eu acho que nós temos que ter um olhar diferenciado. É, Tirar o alimento orgânico das prateleiras é um absurdo, nós temos que trabalhar, é o oposto. Eu digo que vou acreditar que o agrotóxico não faz mal. O dia que eu ver os grandes, que fazem grandes plantações, bater no pomar da sua casa e tirar um fruto e dar para o seu filho comer. Há poucos dias eu recebi um, um vídeo de uma prefeitura que estava mandando bater nas ruas é, aquele mata-mato mata tudo na verdade né e eu acredito que ele não faz mal o dia que o prefeito mandar bater no quintal da casa dele mandar lavar o quintal e jogar na piscina dele que a chuva vai varrer as ruas e vai jogar nos nossos rios né nós sofremos hoje por exemplo no Jequitinhonha a gente tem peixes com câncer eu, como médico, sei que se causa ao peixe, causa também ao ser humano. É, fruto, com certeza, nós temos debatido isso, padre João, fruto, com certeza, do uso agrotóxicos nas monoculturas, às margens do Jequitinhonha, ou até em região mais distante, mas que a bacia hidrográfica drena o rio Jequitinhonha. Então, seja bem-vindo a todos. Eu espero que nós possamos sair daqui, não simplesmente com requerimentos importantes, mas com uma luta importante. Nós temos aí, ao meu ver, respeitando a posição de outros deputados que eu já vi falar o oposto, mas não concordando, só respeitando, nós temos um grande inimigo que nós temos que lutar contra, que é o veneno. Eu gostaria, primeiro, Padre João, senhor, como representante da Câmara dos Deputados, ser o primeiro a fazer uso da fala aqui, para falar um pouco para nós a, como anda esse projeto, como anda essa luta e que nós possamos sair a Assembleia de Minas talvez seja pioneira nessa luta trazendo essa discussão para os estados também e o que o senhor possa passar aqui um pouco para nós. nosso Nossa boa tarde a todas e todos saudação aqui especial nosso companheiro deputado Dr. Jean sempre também combativo. Obrigado aqui o Leilin, um bom nome, né? Que também está à frente do conselho. Nós só vamos ter segurança alimentar de que a gente tiver a garantia de que todo e qualquer alimento que chegar na nossa mesa seja para garantir saúde, né, e vida para o nosso povo. Tá, então, Jean, parabéns por essa iniciativa. E de início também eu saudar aqui as convidadas e convidados, que essa audiência Pública, ela sirva de um instrumento para o nosso relator, o deputado Newton Tato, e também para o presidente da, da comissão, do Pinara, é, é, como um subsídio né, para o relatório é, do 6670. 6670. Então, vocês, embora. É importante o chamado que foi feito do PL do veneno, mas é muito importante que a audiência ela nos oriente para enriquecer e fortalecer o 6670, que é o que cria a política nacional da redução do uso de agrotóxico, porque é, o, os nós temos já pesquisas, dados até bem fartos, em relação ao nexo do agrotóxico a, a doenças renais, ao câncer, a distúrbio neurológico, e distúrbio neurológico que desencadeia depressão e suicídio, e o auto acho que né? mais adequado hoje. E, e universidades parceiras muito importantes como a Universidade do Paraná, a Universidade do Mato Grosso com o professor Pignatti do Ceará, com a Raquel, e, além da da própria Anvisa ligado ao Ministério da Saúde, o, o Ica, né, o Inca, Instituto do Câncer, como também a Fiocruz. E, então, nós temos um aparato que prova os nexos do agrotóxico com uma série de doenças e morte. E temos também um cenário internacional diferente que os ruralistas apresentam, de veto. Se a gente pega toda a comunidade europeia, já vetando o uso de todos os produtos da base do glifosato. É. Nós já temos diversos países que proibiram determinados venenos utilizados ainda no Brasil. Então, são referências importantes para nós. Mas é, a oportunidade que temos, que eu percebo, doutor Jean, é essa consciência que a população vem tomando e crescente, muito bom. Eu acho que nós estamos ganhando muitas mentes e corações assim por dia é, em relação a, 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 a um veto ao veneno. Então não adianta os ruralistas criarem uma lei impedindo o poder de veto da Anvisa e do Ibama. É impedido, porque eles para... Furar ou tentar desqualificar o debate de não, nós agora permitimos. A Anvisa está dentro, a Anvisa faz parte, porque inicialmente a Anvisa não fazia parte, e nem o Ibama. Ou seja, que analisar a cada produto, ou nas reanálises também, qual é o impacto ao meio ambiente, no caso do Ibama, e a Anvisa analisar. É, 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 e garantir em relação à saúde humana. Ou seja, aí, nos debate, eles incluíram a Anvisa e o Ibama, mas sem poder de veto. Sem poder. Então, ela, a Anvisa pode analisar, opa, isso aqui é um problema sério, tem um impacto violento à saúde humana, mas pode usar a si mesmo. Pode usar assim mesmo. Ela pode analisar, chegar a uma constatação, mas não tem poder de proibir a continuidade do processo da liberação daquele produto. Então, de nada resolve. Essa é a ameaça, de fato. E é importante que é um problema do campo e da cidade. Isso não é um problema do trabalhador, que o EPI, um equipamento de proteção individual, vai resolver. Não é um problema do trabalhador. É um problema de toda a população de toda a população, seja do campo e da cidade porque todos nós é, dependemos do alimento de manhã, de tarde, várias vezes ao dia, né? Então qual e muitas pessoas da cidade podem achar que estão alimentando bem porque está com prato, verduras, legumes, frutas e tudo, mas e as pitadas de veneno e o problema maior, pessoal, que nós é um desafio que nós não conseguimos, embora a gente venha numa luta já de muitos anos. Eu tenho é, projetos de lei que está tramitando na, na Câmara, mas não consegue andar. E, e para sair de uma comissão, às vezes tem que ter um voto em separado, porque ah, vão e detonam né, pra, pra, é, contrário àquele projeto. E aí, mesmo com todo o histórico, pessoal, da Anvisa, que nós temos, através do PARA, que é o Programa de Análise do Resíduo do Agrotóxico nós o para ele não é nada diante da realidade o, os resultados do para já são alarmantes mas por que, que não é nada diante ainda da realidade porque o para ele analisa ah, aquele produto específico né? aquela molécula específica e, e mas numa, na nossa alimentação diária, nós temos no prato nós temos cereais nós temos legumes nós temos raízes nós temos frutos então você imagina que é um coquetel ali tem um coquetel O paro eu não analisa, assim esse coquetel que a gente é, é, ingere né por isso Sr. Jean que essa agenda positiva acho espero que essa é, audiência seja até uma primeira até de outras para a gente ampliar mais esse debate porque a outra questão grave é quando retira a, a, a competência dos estados e municípios legislar sobre a matéria. Isto é muito grave, porque se a gente quer, e é até inconstitucional, é inconstitucional, retira a competência dos estados e municípios, ou seja, agora só nós que podemos é, é, pronunciar, legislar sobre essa matéria. Que estão mais organizados, ruralistas, no plano nacional. Né? Então, isso é muito grave, porque impede de uma comunidade, de uma região, ter, criar uma, uma área livre de agrotóxicos, criar uma área, ter o um entendimento com os agricultores, de fazer certificações coletivas e tudo mais. Né? Então, é, é, mesmo a área que ela é estratégica, ela é importante de um abastecimento. Nós temos realidade assim em Minas Gerais, que é uma área montanhosa e o abastecimento da cidade vai ali. Aí o café, veneno e veneno no café para todo enquanto há para combater um fungo para para a capina, para todas as fases muito veneno. A primeira chuva vai para as águas e contaminando a cidade inteira que depende daqueles mananciais. Então é muito grave. Essa questão de retirar também a competência é dos estados e dos municípios. E essas audiências do PENARA, né, que é o 6670, que cria a política nacional, tem provado para a gente, e a gente também tinha um estudo antes, é, da produtividade por hectare. Então, não é verdade que sem o veneno você não consegue ter uma produção satisfatória que vai alimentar a nação brasileira e ajudar a alimentar o mundo. Não é verdade. E, então, a tem produtividade por hectare das mais diversas culturas, das mais diversas culturas, das mais delicadas, das mais susceptíveis a, a, a outros seres vivos, né? ou vulneráveis a outros seres vivos. E me entenda quando eu falo de outros seres, pessoal, porque é inadmissível, a essa altura da história, a gente usar o termo praga. Se existe praga, é o humano, é o que mais destrói o planeta. O fungo tem um papel importante. Se você, quem conhece o EM, o fungo tem um papel importante, seja de fertilizar, de garantir. Então, o ser humano ele desencadeia um desequilíbrio, um desequilíbrio. Como nós vivemos em Minas Gerais, o Bruno é da WF. É nós vivemos aqui em Minas acho que dois anos uma proliferação dos gafanhotos no noroeste tipo todo e qualquer é canto tinha veneno na soja no milho no feijão as áreas de um assentamento de uma comunidade tradicional que estava mais resguardada, houve uma superpopulação de gafanhotos doutor joão que estava comendo até roupa no varal só para até roupa no varal né? Então, como tivemos no, no, no norte do Percevejo, também atacando os próprios Pequis, porque era o um refúgio, e ali uma superpopulação, porque gerou bem perto ali um desequilíbrio, muito veneno, pulverização aérea e tudo mais. Então, é, é, é só destacar rápido né, da, da urgência que é da gente ter uma política nacional da redução do agrotóxico. Acho que aqui, eu não sei se alguém vai falar sobre o plano. Mineiro também, acho que várias secretarias de Estado já construíram um plano mineiro na linha da redução do agrotóxico, já está com o governador, e então a nossa expectativa é que o governo de Minas também é lance ou coloque metas aí em relação a esse plano mineiro da redução do agrotóxico. Porque nós temos que combater sim, mas qual é o apoio do Estado? Para ó, dar condições, assistência técnica diferenciada, crédito diferenciado, incentivo diferenciado. Por quê? Na, no do veneno, tem incentivo fiscal. Tem incentivo. Olha a de contradição: incentivo fiscal para quem gera doença e morte. E são as doenças agudas, é, as intoxicações agudas. Dá uma média, parece-me que de cada um dólar de veneno, ele gera uma despesa para o Estado de um dólar e sessenta centavos. Um dólar. Isso só as agudas, não estou falando aqui das doenças renais, do câncer, as doenças que mais oneram o poder público. Então, em vez nós estamos indo num, num caminho contrário. A própria indústria do tabaco, pelo menos o Estado, conseguiu ser mais forte de ter uma legislação e de ter um, uma taxação, ou seja, você gera doença e vai pagar por isso. Né? e Então, nós não conseguimos avançar, pelo contrário: estão tendo incentivo para quem gera doença e morte, para quem causa impacto ao orçamento no cuidado da saúde. É, então, a Opinara. Porque às vezes outros vão falar desse do veneno, que a gente também já fez aqui essa referência, mas eu estou apostando muito na, no 6670, que é o relator é uma pessoa comprometida com a agroecologia, que é o deputado Newton Tato, do PT de São Paulo. O presidente da comissão é o Molon, que é do, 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 do Rio de Janeiro, mas que tem também a mesma sensibilidade e o comprometimento. Então é fundamental a participação da sociedade, dos movimentos sociais, de todas as organizações do campo e da cidade, para que cresça essa consciência popular, dando um basta ao pacote do veneno e toda a força para o 6670, porque é essa disputa que nós vamos fazer no plenário, pessoal, porque o do veneno ele foi aprovado na comissão especial. Está pronto para o plenário, para entrar na ordem do dia do plenário. Então, nós temos que acelerar com o para que ainda está tramitando na comissão especial, para ir também para o plenário e é ali que nós vamos fazer, então, o embate. Porque na comissão do veneno, eles fizeram remanejamento de deputados. Porque, às vezes, no partido tinha a indicação de um deputado, mas que estava em dúvida ou que estava com receio, e aí eles substituíram por aquele convicto ao pacote do veneno. Eu encerro, doutor Jean, para dizer assim: eu não estou contra que, eh, não, não se trata de ir contra o agronegócio, embora eh, eu nunca, nunca tive dúvida que a prioridade absoluta da minha atuação parlamentar. É a agricultura familiar. É a agricultura familiar. Mas quem que pensa na linha das commodities, quem que pensa nessa lógica e o respeito, eu quero dizer algo mais grave aqui. Que esses deputados que votaram o pacote do veneno não têm compromisso com o agronegócio. Não têm compromisso nem com o agronegócio. Com quem produz as commodities de soja ou de milho, o compromisso é com a Monsanto, com a Bayer, com a BASF, com a Pioneer, com a Singenta, com a Bunge, são com essas multinacionais, todas multinacionais. A única indústria que a gente tem aqui no Brasil que tem o maior apoio, parece-me maior produção, é a Ourofino, né? Ourofino que tem acho que uma planta no Triângulo Mineiro, em Uberaba, não sei se tem outra planta acho que em São Paulo. Né, que tem um maior alcance, mas não é nada diante dessas multinacionais. Então, o compromisso é com as multinacionais, porque o próprio grande produtor de soja sabe que se tivesse mais pesquisa, mais apoio com o, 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 os, os controles biológicos, com tudo isso, ia baratear e muito. A produção, embora a gente sabe que qualquer monocultura o desafio é maior mesmo em relação ao controle biológico. Então é um crime, crime que estão cometendo, né? seja contra a nossa mãe terra, com as águas e com toda a biodiversidade. E é isso mesmo. É, é, acho que nós precisamos de trabalhar uma questão mais estruturante de consciência e de princípio. E aí é urgente. A, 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 que as nossas relações sejam de mais amor, começando com a nossa mãe terra. E o que o Dr. Jean trouxe eu, é algo que eu tenho como convicção. Né? Eu vi o dia minha mãe no dia na noite do dia 10 para 11 de março. Estava numa plenária do Conselho, aqui em Belo Horizonte. E eu vivo sem a minha mãe, embora a saudade que tem. De, olha, de 2001. Estou vivo e estou falando com vocês. Agora, quem vive sem a nossa mãe terra? Quem vive? E os nossos irmãos indígenas muito nos ensinaram a nossa verdadeira mãe e primeira mãe, a mãe terra. É a ela que temos que amar, respeitar. Então, as violências contra a mãe terra, como veneno, é uma coisa absurda. Eu pude apresentar há umas duas semanas para o Conselho Nacional de Saúde um pouco do mapa da contaminação das águas. Pessoal, é assustador, porque não são as águas só superficiais, não. Né? É o próprio, as águas profundas já contaminadas em determinada região. E a, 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 a pesquisa do Pignat, em relação ao Mato Grosso, ela é assustadora, Dr. Jean, para quem é do semiárido, porque a salvação as cisternas de placas com as coletas de água de chuva foi um programa um grande acerto do governo Lula que deu um apoio maior às caritas com vários programas mas coletar água de chuva pessoal essa pesquisa do professor Pignatti do Mato Grosso ele comprova a água de chuva contaminada então nós vamos coletar água de chuva já com resíduo de agrotóxico porque a, a, a evaporação ela é assustadora porque os ruralistas não respeitam as legislações, seja em relação ao horário de pulverizar, a velocidade do vento, a umidade relativa do ar, eles não respeitam. Então a, a, a evaporação é enorme, sem contar a deriva, sem contar a deriva. E aqui em Minas Gerais nós tivemos um problema sério, inclusive com o eucalipto, a pulverização do eucalipto com aquela superpopulação do percevejo bronzeado. Né? E que tiveram que pulverizar. Imagina a pulverização, Bruno, no eucalipto se a pulverização na soja já tem uma, um, um volume significativo de evaporação nos canaviais, nos canaviais. Agora em eucalipto é pior ainda, sem contar a deriva. E aqui em Minas Gerais é muito bom o fórum daqui do Ministério Público também do trabalho, as parcerias, porque eu, eu encerro denunciando, pessoal. Que é uma estratégia do agronegócio expulsar as comunidades tradicionais, seja as ribeirinhas, seja as comunidades quilombolas, seja as comunidades, os assentamentos da reforma agrária. É uma estratégia expulsar e pulverizando a comunidade inteira, como fizeram e vem fazendo de forma recorrente no Quilombo, Saco Barreiro, lá em Pompeu. Lá em Pompeu, a, a, a usina. Agropel. Agropel vem de forma recorrente expulsando. Eles já perderam os peixes, já perderam as hortaliças, já perderam a vaca, tudo com agrotóxicos. E eles também já contaminados. Então, é um crime que a Agropel vem fazendo. Já encaminhamos isso para Ministério Público. E, e poderia dar tantos outros exemplos de comunidades ribeirinhas que vêm sendo pulverizadas com veneno, é, então, é por isso que a saída, pessoal, não tem meio termo, é a superação plena do uso de veneno na produção de alimento no nosso país. Externando o nosso respeito à mãe terra, respeito às águas, respeito à biodiversidade e respeito ao ser humano. Produzir o alimento tem que ser garantia de saúde e vida para nós. É inconcebível a gente estar ingerindo um alimento que está enganado e ainda não permitir porque tem um projeto de lei é, da minha autoria que ele cria a obrigatoriedade de ter imagens a exemplo do maço de cigarro ter imagens nos produtos que são produzidos com agrotóxicos e eles não deixam tramitar porque eles sabem que ali tem veneno e que é uma ameaça sim a, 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 é uma ameaça ao próprio capital eles estão dando um tiro no pé porque mesmo com esses venenos que eles estão forçando a barra para que utilize do Jean, essa do, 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 do pacote do veneno, se, mesmo retirando aviso, o IBAMA e ter uma comissão técnica, se eles não conseguirem produzir as análises e aprovar em dois anos, vai ser, vai, pode comercializar e produzir experimentalmente. Temporário que vai ser por toda a vida. Então, é uma coisa absurda e criminosa essa lógica dessas multinacionais que estão bancando deputados. É, é, para produzir veneno e matar não de uma vez com essa fusão da Monsanto e da Bayer é uma operação também casada ou seja eles já mudaram a lei de sementes e cultivares são sementes e cultivares que pedem agrotóxicos Agrotóxico que adoece o nosso povo e adoece lentamente porque uma intoxicação mais grave ela vai por muito tempo né? então e que vai comprar os mesmos produtos deles, nessa fusão da Bayer e da Monsanto. Então, é uma operação casada, criminosa, que não tem compromisso com a saúde humana e, na verdade, nem mesmo com o mercado, porque eles sabem que vão ter veto. Nós já tivemos problema no Brasil de devolução de laranja, de devolução de soja, de devolução de açúcar, por causa de ter, ter contaminação. Então, acho que eles estão dando um tiro no pé. Como que a comunidade europeia já está vetando determinados é, produtos lá e vai comprar produtos nossos? Se lá está proibida a utilização daqueles venenos, daquelas moléculas, como que eles vão comprar produtos produto nosso que é produzido com essas mesmas moléculas? Então, nós, brasileiros, temos que dar um basta. Não somos lixão aqui dessa turma. Não somos. Então, nós queremos alimento limpo de veneno, alimentos que nos garantam a saúde e vida. Perdão. Mas é também a nossa indignação do que está passando lá no Congresso Nacional, que está refém dessas multinacionais. Obrigado. Obrigado, padre João. Muito obrigado, padre João. O senhor enriquece bastante a nossa audiência e dizer que realmente eu me espelho na luta do senhor. Para mim, faz muito bem a nossa luta de acompanhar por esses caminhos de Minas. Mas, é, quando a gente chama a questão para... que lá fora né, eles já estão diminuindo os agrotóxicos, eu fico pensando também daqui a pouco, do jeito que estão, eles vão dar um jeito para essa parte só ser vendida aqui no Brasil. Lá, os, de lá de fora, eles vão, os de lá de fora eles vão bater menos veneno. É. Eu vou passar a fala agora ao Rodrigo Carvalho Fernandes, Superintendente da Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Bom, gente, boa tarde a todos. De antemão eu quero agradecer o convite. É, a gente fica extremamente lisonjeado de ter a oportunidade de estar aqui nessa Casa do Povo para dar mais uma singela contribuição da SEAPA. Então, antes mesmo de entrar no cerne da pauta de hoje, que é em relação aos agrotóxicos, que são extremamente polêmicos e é extremamente importante que nós sempre o discutamos com esse lastro científico, com essa composição aqui cada vez mais holística. Até estou sentindo falta aqui de algumas cadeiras extremamente importantes. Eu não sei se o, se o convite foi feito, mas para discutir agrotóxicos da forma holística que agrotóxicos precisa ser discutido. Eu não vi colegas aqui do Ministério da Agricultura, colegas do Crea, eu tenho certeza que o convite provavelmente deve ter sido feito, mas não estavam aqui, mas como é a primeira agrotóxicos, é sempre um processo de melhoria contínua, não vai ser a última discussão. Nas próximas já fica aqui um ponto de melhoria para trazer esses colegas que vão ter muito mais propriedade e legitimidade para tratar de alguns pontos aqui que vão ser primordiais. Para falar de registro de agrotóxicos sem trazer o Ministério da Agricultura aqui, a discussão fica fica um pouco vazia. Então, a gente tem que... Fica aí uma sugestão para, para as próximas reuniões. Eles foram convidados. Reuniões. Então, infelizmente, não declinaram, não puderam estar aqui. Mas, é, antes de abordar o cerne do agrotóxicos, eu quero deixar claro como é que é o sistema CEAPA. Então, felizmente, aqui eu estou com dois, duas colegas na mesa, uma colega da EPAMIG e uma colega do Instituto Mineiro de Agropecuária, que, juntamente com a EMATER, compõem o Sistema de Agricultura de Minas Gerais. Sistema esse que, sem prepotência nenhuma... É excelência e modelo para todo o Brasil. Então, basicamente, a EMATER, com a sua assistência técnica e extensão rural, o IMA, com toda a sua defesa agropecuária, e a EPAMIG, com a pesquisa agropecuária, ajudam de sobremaneira a contribuir para a punjança da agropecuária. É muito fácil defender a punjança da agricultura só no prisma social e econômico. Nós, literalmente, salvamos a lavoura. 40% do PIB de Minas Gerais advém da, da agricultura, da agropecuária. Geração de divisas, geração de riquezas. O grande trabalho hercúleo que nós temos é defender também a agricultura na dimensão ambiental, que juntamente com a social e econômica compõe a nossa tão almejada sustentabilidade. E o que eu quero assegurar para vocês é que a agricultura, também com maestria, eu sou engenheiro agrônomo, eu não conheço com profundidade outros setores propulsores da nossa economia, como mineração, turismo, comércio, eu conheço de, de agricultura. E eu posso assegurar para vocês que a agricultura, sem sombra de dúvida, conduz com maestria o grande binômio da sustentabilidade, que é produzir e preservar de forma concomitante. Obviamente, eu não sou ingênuo ou utópico de não falar com vocês que existem arestas que precisam ser aparadas. Existem não conformidades que precisam ser sanadas. Mas é o que eu quero defender aqui são os produtores rurais, que a maioria avassaladora deles, além da nobreza de produzir alimentos, o produz com toda essa afinidade. Além da vocação que ele tem com a terra. Ele não pode se dar ao luxo de negligenciar os recursos ambientais, porque são os insumos preponderantes que ele tem para produzir. Mas, além disso, ele tem toda a vocação com a terra. Então, a maioria avassaladora dos nossos produtores usam boas práticas agrícolas, usufruem de boas práticas agrícolas. Só que eu não sou ingênuo ou utópico de não achar que existem produtores que têm que ser melhor orientados e educados, e até mesmo uma minoria absoluta de produtores que precisam ser até mesmo punidos com o comando e controle, com a fiscalização que tem que ser feita. Então, já entrando no cerne de agrotóxicos, e eu fico extremamente confortável para falar de agrotóxicos, que eu tive a grande lisonja de compor a equipe da CEAPA na gestão do governador Pimentel, mas eu sou egresso do Instituto Mineiro de Agropecuária, tenho 10 anos de carreira, e, durante seis anos da minha vida no IMA, eu trabalhei diretamente com a divisão de agrotóxicos. Então, para mim, nunca foi tão, tão confortável representar o secretário. E eu posso assegurar para vocês que o IMA é o órgão que mais fiscaliza e que mais educa no Brasil Embora Minas Gerais seja apenas o sexto em relação ao consumo de agrotóxicos. Mas eu não vou ficar falando muito do IMA, não, senão eu vou tomar a fala da Marcela, eu vou me ater mais à parte da CEAPA, que é na, na diretriz dessas políticas públicas. Então, o que é que nós fazemos? Qual é a nossa diretriz mor, deputado? Tudo que a CEAPA faz na formulação das políticas públicas e nos nossos braços executores por meio da EPAMIG, matéria e IMA, o nosso grande anseio é o desenvolvimento rural sustentável. E nós sabemos que, para esse desenvolvimento rural sustentável, tem uma série de insumos que são extremamente importantes. Então, o de hoje, o mais polêmico deles, disparado, que são os agrotóxicos, que, juntamente com a adubação química, melhoramento genético, irrigação, sistema de plantio direto, são componentes que fazem a pujança dessa agricultura. Só que são ferramentas que têm que ser utilizadas com todo o cuidado, com todas as prescrições que são necessárias. Então, qual que é o grande gargalo que a gente enxerga em relação aos agrotóxicos? E aí, antes de entrar nessa, nessa proposição da mudança do arcabouço legal, vamos falar na legislação atual. É, primeiro, que uma mudança de arcabouço legal, eu considero salutar. É um processo de melhoria contínua. A gente sempre tem que estar no processo de aprendizagem, com todo o laço científico, com todo o conhecimento que nós temos. Só que é inadmissível, pensando já nessa nova proposta, que ela seja retrógrada da forma que está, principalmente em dois pontos. Então, eu até. a nossa visão institucional, ela é isenta. Nós não apregoamos o uso de agrotóxicos e nem o desestimulamos. Para a gente, ser é um livre-arbítrio do produtor rural, o modelo de exploração agrícola que vai utilizar. E a SEAP o ampara, seja em qualquer desse modelo que ele escolha. Desde o convencional, que usa adubação química e agrotóxicos, até o orgânico, que não usa nem adubação química nem agrotóxicos. O sistema SAT, que nós também certificamos, que ele permite adubação química, mas não permite o uso de agrotóxicos. Enfim, a nossa visão institucional é que isso é uma escolha do produtor, qual o modelo de exploração agrícola que ele vai adotar, e é nosso dever ampará-lo em qualquer uma dessa opção que ele tome. Mas também nós não vamos nos furtar ao debate de uma legislação que nós temos que executar na ponta. Então, embora o IMA não, não formule essa legislação, é ele que vai executar. E nós não somos só soldados alemães cumprindo ordens. Nós também, somos, nós também temos que, não podemos nos furtar ao debate. Nós também temos que dar nossa contribuição nessa modificação do arcabouço legal, que no primeiro prisma é salutar. Você modificar uma legislação, você melhorar uma legislação. Só que, principalmente, em dois pontos que o, que o padre João já citou, para a gente não há nada de melhoria. Para a gente é extremamente retrógrado quando você tira, é, vou falar aqui do registro, que talvez seja o maior ponto de pauta aqui hoje, os trâmites para se registrar um agrotóxico, um agrotóxico. Como que é feito atualmente? E a legislação de agrotóxicos adota o um modelo de federalização. O que, que é isso, gente? O governo federal destina aos estados e ao Distrito Federal uma gama de competências na esfera de agrotóxicos. Então, tudo que, você for, que a gente for falar de comércio, de uso, monitoramento de resíduos, transporte, armazenamento, destinação de embalagens vazias, tudo isso é da alçada do Estado. Do IMA, em grande parte, da EMATER, orientando, da EPAMIG, pesquisando, tudo isso é da nossa alçada. Não só legislar, mas também cumprir essa legislação educar, conscientizar e também fiscalizar. Qual que é o, o ponto de partida disso tudo e que transcende a legislação estadual? O primer de tudo para trabalhar com o agrotóxico, que é o registro. Isso é da alçada exclusiva do governo federal. Então, foi até por isso que, na minha primeira fala, eu sugeria a presença do Ministério da Agricultura, porque, atualmente, passa pelo crivo de três ministérios, bem basicamente, até porque não é a minha área específica. Então, o Ministério da Agricultura, que ele dá o registro final... E vai conferir se aquela molécula tem a eficiência agronômica, o que é isso? Se ela maneja aquela praga e doença ou aquela planta espontânea. Mas, para esse registro final, atualmente o Ministério da Agricultura é amparado em outros dois ministérios do Brasil. Então, o Ministério da Saúde, por meio da Anvisa, faz toda a classificação e impacto toxicológico para o consumidor e para o aplicador desse, desse produto. E o Ministério do Meio Ambiente, por meio do IBAMA, também faz de forma análoga todo o impacto e classificação ambiental. Então, naquelas de 1 a 4, as colorações, todos esses mecanismos que tem de, de comunicação de risco. Embora esse, esse ponto ainda tenha alguns questionamentos, a pergunta de um milhão de dólares, por exemplo, por que, que ingredientes ativos, por que, que agrotóxicos banidos em outros países continuam podendo ser utilizados no nosso país? Então, eu gostaria que o Ministério da Agricultura estivesse aqui para responder essa pergunta. Mas eu quero crer que eles continuam aptos aqui, porque três ministérios do nosso país continuam chancelando a presença desses produtos. Então ele passou não só pelo crivo do Ministério da Agricultura, mas também da saúde e do IBAMA e do meio ambiente. Então, uma, melho, uma, uma modificação do arcabouço legal, que tem até uma melhoria contínua, que é o que todos nós desejamos, ser uma visão totalmente retrógrada de retirar de dois, dois participantes desse tripartite de registro o poder de vetar, se for o caso, para a gente não tem nada de melhoria. Então, acho que ainda não, ainda não é um novo marco legal, embora esteja avançando lá. Então, é o momento desse contraponto, que é extremamente importante e é salutar para a nossa democracia. A democracia tão assolada nos últimos tempos. Então, nós precisamos sim, e ainda há tempo hábil, para cada vez mais, e com lastro científico, com ideologia também, que é importante, mas com toda a nossa experiência, o IMA tem mais de 25 anos trabalhando com agrotóxicos, então nós não vamos só cumprir as ordens. Nós vamos opinar também na modificação dessa legislação. Então, os dois pontos principais que a gente considera que não tem nada de melhoria, muito pelo contrário, é retrógrado. Principal é esse de retirar do Ministério da Saúde por meio da Anvisa e do Ministério do Meio Ambiente por meio do IBAMA o poder de veto, se for o caso, é o poder é, igualitário do Ministério da Agricultura para registrar um agrotóxico. E o outro é tirar essa autonomia do Estado, principalmente o Estado de Minas Gerais, que é vanguardista na fiscalização de agrotóxicos e na educação de, agro... de educação e conscientização. Nós somos o que mais fiscalizamos e o que mais educamos em relação a agrotóxicos. E nós temos todo um arcabouço legal estadual que é muito eficiente nesse aspecto. E a gente não pode negligenciar a legislação, porque às vezes fica meio abstrato, a gente formula uma política pública, a gente formula uma legislação, e às vezes não consegue visualizar aquilo na carne, em loco, como é que a gente faz aquilo. Mas o IMA, por exemplo, todas as nossas ações são norteadas pela legislação. Então, se nós tivermos uma legislação falha ou uma legislação fraca, vai afetar em muito a fiscalização e educação e conscientização em relação aos agrotóxicos. Então, além de retirar esses dois pontos dos outros ministérios que têm o mesmo poder do Ministério da Agricultura para se registrar um agrotóxico, o outro que a gente considera que fere até a soberania do Estado de Minas Gerais é justamente tirar o nosso arcabouço legal existente para essa nova legislação. Então, eu acho sim que o, a, o governo federal pode legislar, o estado legisla, alguns municípios legislam suplementarmente. Mas a gente não pode ferir até a soberania de um Estado em relação a algo tão importante como é a nossa segurança alimentar. Então, eu quero fechar, do IMA a Marcela vai falar, da amiga, colega também. Eu quero fechar com, com a visão da SEAPA, além da visão da SEAPA em relação ao, aos agrotóxicos, que eu já expus, também o que nós fazemos para quem opta por não utilizar agrotóxicos. Então, não vamos fechar os olhos que 90, mais de 90% dos nossos produtores optam por um modelo de exploração agrícola que utiliza agrotóxicos. Talvez até por uma falta de. Talvez é, não seja nenhuma opção. Às vezes ele não consiga, não tenha subsídios ali para produzir de outra maneira. Então o que a seapa tem que fazer também, e cada vez mais nós estamos fazendo. É propiciar, subsidiar e amparar os nossos produtores em outros modelos de exploração. Então eu quero citar aqui o nosso modelo de maior sucesso. Quando se fala em não utilizar agrotóxicos, nós temos que certificar esse modelo de produção. Nós falamos no orgânico, falamos em boas práticas agrícolas, num sistema agroecológico, num sistema sem agrotóxicos. Então, nós temos que chancelar isso também. Então, eu quero aqui citar três programas. A certificação, que ainda é nem em relação à não utilização de agrotóxicos, o Certifica Minas Café, que certifica mais de 1.500 propriedades cafeeiras do estado de Minas Gerais. E nós somos o. Se fôssemos um país, seríamos o maior país produtor de café. O café só perde na, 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 na balança aí de exportação e na na pauta mercadológica, para o minério de ferro. Então, o nosso certifica é Minas Café, com mais de 1.500 propriedades certificadas, asseguram as boas práticas agrícolas. Então, os produtores que estão lá e que utilizam agrotóxicos, utilizam seguindo fidedignamente todo o processo que tem que ser utilizado. Então, desde a aquisição desse agrotóxico, é no estabelecimento registrado, a utilização é seguindo fidedignamente as prescrições do receituário agronômico, o armazenamento é a destinação final dessas embalagens, é, o preparo, trips e lavagem, devolução nas unidades e postos de recebimento. Então, tudo isso, os produtos autorizados para cultura, a utilização de EPIs, período de carência, período de reentrada, tudo que tecnicamente, eu não sei se nós vamos aprofundar tanto em discussões técnicas aqui, mas essas propriedades certificadas são chanceladas com todo o crivo técnico da atual legislação para um uso racional de agrotóxicos. Se é que nós conseguimos chegar no uso racional de agrotóxicos. Então, mas essas boas práticas agrícolas. E além disso, a CEAPA, isso tudo por meio da Emater e do Ima. A Emater prepara essas propriedades e o Ima certifica essas propriedades. Tudo isso a custo praticamente zero. Temos colega aqui de outra da Reinforce, de uma outra certificadora. O Ima, a certificação do Ima é todo subsidiada pelo governo. Então, fica menos que uma saca de café para certificar uma propriedade. E os agricultores familiares ainda são isentos. Então, é o, é o governo de Minas Gerais fazendo a sua contribuição junto aos produtores rurais. Além disso, temos a certificação orgânica. Infelizmente, temos menos de 100 propriedades orgânicas certificadas. Temos que melhorar muito é, esse quantitativo, temos que massificar, temos que ganhar escala nas propriedades certificadas orgânicas. Mas estamos vencendo também essa força de atrito. Então, o IMA também que certifica. Então, já temos quase 100 propriedades certificadas. E é em diferentes escopos: orgânico, café hortaliças, é, independe do escopo que o produtor optar, tem todos os critérios, é um checklist com mais de 100 itens para garantir, chancelar, que ele realmente é orgânico, porque nós também temos que tomar cuidado com, com nichos de mercado que são abertos e, infelizmente, algumas pessoas que podem se oportunizar dessa, desse momento para falso orgânico ou qualquer coisa desse sentido, que pode gerar descredibilidade também, algo que é muito importante. E, por último, quero assegurar, que todas as políticas públicas da Seapa e todos os nossos braços executores, é em prol do produtor rural, que é o grande protagonista desse processo, e produtores que não pode ser vilanizado. Mesmo que o que, o que o utiliza agrotóxico, ele tem que ser melhor orientado, tem que ser educado e conscientizado, e tem que ser dado até a oportunidade, caso ele queira migrar e fazer uma transição agroecológica, orgânica, que ele tenha essa opção também de fazê-lo. Mas o que nos incomoda muito é que infelizmente alguns setores da sociedade é, não dissociam e às vezes fazem uma como se a agricultura não respeitasse o meio ambiente não existe uma dicotomia mais do que nunca o agricultor não pode sequer se dar o luxo de menosprezar o meio ambiente porque é dele que ele tira sustenta a nobreza de produzir alimento e sustenta a sua família então quero agradecer mais uma vez que a CEAPA está de portas abertas para todos os produtores rurais para todos os setores da sociedade tanto os que optam por utilizar agrotóxicos para que o façam da forma mais racional possível Bem como para aqueles que deram esse passo a mais, que já produzem de uma forma diferenciada, e nós esperamos que ele seja reconhecido por isso, inclusive financeiramente, para também ter esse ágio, para melhorar a qualidade de vida da, da sua família, que todos esses são amparados, a dever da CEAPA e do sistema SEAPA, por meio do IMA, EMATER e EPAMIG, amparar esses produtores. Um abraço e obrigado. Muito obrigado, Rodrigo. Gostaria aqui de agradecer, registrar a presença, agradecer aqui ao Idalino, representando todas as escolas famílias do Estado de Minas Gerais, nesse momento difícil que a gente sabe que as escolas vivem, dizer, Idalino, que nós não somente somos solidários à luta de vocês, mas somos parceiros nela no dia a dia, tá? reconhecendo todo o momento que o Estado vive, mas nós temos que ter escolhas, e a vocês que fazem um papel tão bonito, é, Educando os nossos jovens a cuidar melhor da vida, da água e da terra. Muito obrigado pela presença de vocês aqui. Passo a fala agora a Hélio do Bonomo, presidente do Conselho de Segurança Alimentar e Nutricional Central de Minas Gerais. Oi. Bom, quero cumprimentar aqui o deputado Jean e o deputado Padijão, autores aí da iniciativa. Cumprimento aqui a todos da mesa, os presentes e aqueles que estão nos assistindo aí pela TV Assembleia. O Conselho de Segurança Alimentar do Estado de Minas Gerais tem trabalhado com, algumas, com alguns eixos a partir da sexta conferência estadual de segurança alimentar de 2015, priorizando pelo menos quatro eixos fundamentais para Minas Gerais. Agricultura familiar com recorte para compra institucional, para o programa de aquisição de alimentos da agricultura familiar, o PA, o PINAI. A questão da água, fizemos um debate recente sobre a questão da água, temos feito constante. Agrotóxicos e agroecologia e a educação alimentar e nutricional, entendendo aí um componente transversal, inclusive está na lei da diretriz do Bairro da Educação, que esse tema deve vir para dentro das escolas. E, obviamente, se você vai falar de educação alimentar e nutricional. Hoje não nos permitimos mais, ao nutricionista e o profissional de saúde, fazer qualquer orientação e prescrição com uma alimentação adequada e saudável somente a partir da base nutricional, da composição nutricional dos alimentos. Se não discutirmos agrotóxicos e é transgenia, nós estaremos, de alguma maneira, é, dando uma informação equivocada e não informando devidamente ao cidadão sobre o consumo adequado e saudável, o consumo consciente como uma decisão política. Ah, o, o, PL, o PL que nós estamos discutindo agora, ele nos provoca, e aí eu, eu entendo a posição do superintendente, um pouco do padre anteriormente, mas não provoca a gente abrir uma, uma, uma pequena divergência. Eu acho que o Estado brasileiro ele tem um compromisso é com a vida e com o desenvolvimento sustentável. Eu acho que os governos de Minas Gerais têm um compromisso de acompanhar e trabalhar o agricultor que está usando veneno e que está usando o transgênico, que a transição da agroecologia é a única via sustentável da gente conviver com a sócio-biodiversidade para agora e para o futuro. Temos que fazer esse enfrentamento. Respeitar o agricultor convencional utilizando o veneno é uma coisa, mas nós temos uma política nacional de agroecologia e de produção orgânica, temos um plano nacional e temos um plano de ação da estratégia de redução de agrotóxicos e transição agroecológica no Estado de Minas Gerais. O Estado brasileiro tem que assumir para si que a Na hora que falamos de produtor rural, nós temos que separar o que é produtor agrícola, o que é produção, agricultura familiar e caponesa, qual é aquela que quer tra transitar para a agroecologia e qual é o produtor rural que quer detonar e que estão detonando com a sua biodiversidade. Não é qualquer produtor rural que nós temos que bater palma para ele. Não é qualquer industrial, não é qualquer fazendeiro que nós temos que bater palma para ele. Nós temos que identificar quem é que está destruindo o país, quem é que está deteriorando o trabalho no campo, quem é que está deteriorando, deteriorando a vida animal, o subsolo, e é a produção rural do agronegócio, da tecnologia, do maquinário, aquele que vendeu na década de 70 que nossa solução seria caminhar para a Revolução Verde, que resolviu o problema do mundo. E nós aumentamos a forma no mundo. Aquele final na década de 90. Início na década de 2000. Falou que a transgenia era a solução para usar menos veneno. Hoje é a venda casada. Os mesmos produtores de veneno são os produtores de semente. Duas, três transnacionais produzem 85% da semente. E o agricultor familiar, o camponês, se quiser plantar semente, ele tem que comprar, pagar rótulo. E se quiser plantar, como é a linha orgânica, com base agroecológica o risco ainda de trabalhar numa perspectiva de que ele pode estar falando, falando que está contrabandeado. Ou seja, o que eu estou dizer, como diz o padre, não combina com vento, pulverização aérea, polinização de, de, de plantas transgênicas, elas contaminam toda a plantação agroecológica. Então nós temos que é, trabalhar numa perspectiva de algumas informações. Que fala o seguinte, aqui nessa casa nós já discutimos algumas vezes. Essa coisa de agroecologia é para um pequeno roçado, é para um fundo de quintal. Ora, recentemente nós tivemos um Congresso Brasileiro de Agroecologia da Água e recentemente tivemos um Encontro Nacional de Agroecologia aqui. As experiências são irrefutáveis. As experiências bem-sucedidas de produção em qualidade e quantidade elas são irrefutáveis. E, portanto, essa conversa de que só com veneno produz para alimentar o mundo, primeiro que não foi suficiente. E segundo que não é verdade do ponto de vista prático. Se quisermos, temos que investir em assistência técnica, financiamento equânime, se quiser, cadê o deputado Padejão? Eu acho que não dá para conviver, não dá para conviver. Monocultura, agronegócio, 4, 5 milhões de hectares de uma única plantação com agroecologia, com agricultura familiar camponesa. Elas são inconvenientes, assunto, é, incongruente à sua. É, Concomitância, se quisermos pensar em gerações futuras, geração de gente, gente animal e gente humana, se quisermos pensar em desenvolvimento rural sustentável, se quisermos pensar em desenvolvimento sustentável, para que gerações futuras possam apreciar de alguns frutos que nós apreciamos hoje, que possam conviver com essa biodiversidade. Portanto, é uma opção de política. O Brasil tomou a opção. O Estado de Minas Gerais tem, o Nacional tem. Temos que investir, então, para dar concepção às políticas, é investir nos planos o plano é onde que define qual é a secretaria, qual é o orçamento, quem é o responsável, qual é a meta a ser atingida e quais são as populações que vão ser atingidas. É isso que nós temos que fazer. Em Minas Gerais precisa ter na EMATER um conjunto de assistência técnica, com formação de agroecologia, não um conjunto de técnico para dar apoio ao agronegócio. O agronegócio tem a sua sustentação financeira, ele contrata seus trabalhadores, seus assessores. A Agricultura familiar japonesa, não. Ela precisa do papel do Estado, da assistência técnica, do financiamento, do mercado institucionais, e mercados públicos. Portanto, o Conselho Mineiro, deputado, tem uma preocupação muito grande com o que está aí. Nós temos que divulgar quem é que apoiou esse projeto e quem é que tem uma perspectiva diferente para o país, para o campo. Nós estamos nos envenenando quem está trabalhando, nós estamos envenenando a mãe terra e nossa mãe água, e estamos envenenando na rua. E aproveitar esse apelo que tem hoje do consumo saudável, do consumo de qualidade. Nós queremos consumir com qualidade, diversificar um pouco mais. Mas nós não sabemos, a, a escolher, na gonda do supermercado, de onde vinha esse produto. Se esse produto é, um tra, é transgênico ou não. E quer tirar o T do transgênico. Não quer que a gente saiba que ali é um produto transgênico, o direito à informação, a democracia à informação. Ainda querem fazer isso. Por quê? Porque está venda casada. Eu tenho a semente, eu tenho as mudas. E eu associo a outra que tem a medicação para falsamente tratar o doente. E eu tenho também a verba para patrocinar as campanhas daqueles caras que vão lá mudar na legislação. E vira essa coisa. isso nós temos que dizer claramente. A alternativa para o Brasil, para o futuro e para o mundo é a transição para a agroecologia, com o papel do Estado brasileiro assumindo financiamento, compra institucional, assistência técnica e, fundamentalmente, é, gerando políticas e planos que dê suporte para que o agricultor que ainda está. Que ainda está nessa condição de usar veneno, que ele possa ter as condições objetivas de transitar o mais rápido possível desse modelo convencional, da monocultura, né, para o modelo é, agroecológico. Obviamente, a gente fala em transição, porque certamente isso não faz isso de uma hora para outra. O Conselho de Segurança Alimentar e Nacional de Minas Gerais é, tá, apoia essa iniciativa e está aberto para discussões e ouvir aqueles também que acham que é possível ter essa convivência. É, do, do, da, da produção agroecológica, a produção é, convencional atualmente existente. Muito obrigado. Muito obrigado, Edton. Passo a fala agora a Elisabeth Chiari, conselheira do Conselho Federal de Nutricionistas. Boa tarde a todos, agradeço o convite, em nome da Viviane Paixão, nutricionista, presidente do Conselho Regional de Minas Gerais, é, com muita satisfação, deputado Jean e padre João, que a gente recebeu é, o convite para essa discussão hoje aqui em Minas Gerais. É, o Conselho Regional, ele, assim como todo o sistema federal né, e os demais regionais, são Claramente contra esse projeto de lei, ele afeta, ele é um retrocesso, né, como todos aqui na mesa já disseram, para a nossa saúde. Ele vai contra o que o nutricionista prega e trabalha em, em seu dia a dia. Né? É, a gente trabalha é, com a segurança alimentar e nutricional, a gente prega o direito humano à alimentação saudável, e como fazer isso? Oferecendo alimentos intoxicados. Com que segurança eu digo a um, um cliente, a um paciente, a uma pessoa, a sociedade, para consumir frutas, verduras e legumes, grãos, é, sabendo que esses alimentos estão contaminados, sabendo que eu estou promovendo é, doenças? Né, sendo que a gente precisa trabalhar e contra elas, e eu estou promovendo elas, trabalhando com esses alimentos. Então gera uma angústia muito grande dentro de todos nós, o sistema. Hoje a gente representa mais ou menos 130 mil profissionais, é, dentre eles os nutricionistas e os técnicos em nutrição e dietética. E a gente tem mobilizado toda a categoria para que possa aderir a essa campanha de realmente estar. Né, contra ela e, e a favor da saúde. É isso que a gente precisa trabalhar. É isso que a gente precisa mostrar para a sociedade os perigos que a sociedade corre. Né? Saber que a gente está tomando um copo de água que esse copo de água está envenenado. Não é isso? Saber que a gente está comendo uma maçã, que a gente está comendo uma banana e que essa banana está envenenada. É isso que a gente quer para os nossos filhos, nossos netos, para a nossa saúde. É impressionante o número de pessoas com câncer, doenças crônicas não transmissíveis, renal, renal principalmente. Por que do rim? porque tudo, toda a toxina é filtrada ali no rim, então ele acaba retendo essas toxinas. Hepatotóxico, né, a gente sabe que o fígado ele é responsável por esse processo de detoxificação do organismo, ou seja, pela eliminação de, de substâncias a passar ali para o rim também. A gente sabe disso, como está crescendo o número de câncer no estômago, câncer oral, é, faringe, e a gente não faz nada, e a gente ainda vai deixar... Em que esse PL seja aprovado, a gente não pode. A gente precisa mobilizar, a gente precisa atacar isso. A gente não é contra, é, de forma alguma, o crescimento tecnológico. É claro que não, mas a gente tem que fazer isso de forma sustentável, de forma a pensar assim na saúde do ser humano. E não só isso, ao, ao meio ambiente, como é que a gente vai ter é, um, né, alimentos saudáveis indo contra a própria cadeia alimentar. Então, o sistema ele tem feito parte de todas as audiências, reuniões que a gente possa compor, afirmando isso e trazendo os nossos profissionais para esse pensamento crítico também, né? Em relação a não só orientar um paciente sobre o que é uma alimentação adequada entre parênteses, diga-se de passagem, sem pensar de onde esse alimento está vindo? Não é simplesmente eu vou no supermercado e compro, vou no secolão. Não. Vamos fomentar essa, essas feiras agroecológicas, né? Agro, é, é, a compra de. Né? Se eu trabalho em hospital, se eu trabalho em uma unidade de alimentação coletiva, vamos fomentar a compra de produtos da agroecologia, da agricultura familiar. A gente precisa correr atrás disso também, né? saber de onde, para quem eu posso orientar, de onde eu posso comprar esses alimentos. Então, eu acho que a gente precisa pensar também numa política de maior inserção desses pequenos agricultores nesse nosso mundo aí, de, de estabelecimentos privados também, de cunho privado, né? de como orientar esses profissionais não só nutricionista mas todo o setor administrativo também nessa compra para a gente fomentar essa economia local é muito importante então a gente eu realço aqui essa essa participação nossa esse apoio nosso e de todos os profissionais que estão envolvidos aí na nossa no nosso sistema eu agradeço muito obrigada Elisabeth. Faça a fala agora a Madelaine Vezon, pesquisadora da empresa de pesquisa agropecuária de Minas Gerais e Ela tem uma apresentação. Enquanto tá, estão arrumando, né? eu primeiramente eu gostaria de agradecer pelo convite, pela oportunidade de estar aqui. E a minha fala aqui, a minha contribuição vai ser no sentido de mostrar um pouco o que, que a gente tem feito, o que, que a mig como o, o colega falou, com um braço da CEAPA, o que, que tem feito nessa área de agroecologia, para a gente mostrar algumas possíveis soluções para esse uso exclusivo de agrotóxico. E abusivo, né? Então, a, eu, eu não vou demorar muito, mas a ideia é essa, é mais no sentido de contribuir aqui para mostrar para... Tá dando certo aqui. Ela falou que... Ah, tá, agora está tá dando certo. Bom, uh, já foi também mencionado aqui, essa preocupação pelo uso de agrotóxicos é uma preocupação mundial, né? Não é a gente agora que está começando a se preocupar com isso. Então, é um, é um problema sério. Inclusive, no ano passado, em janeiro do ano passado, a ONU publicou um relatório para alertar isso para alertar que esse uso abusivo de inseticidas, ele. Fere os direitos humanos e também ameaça a biodiversidade. E, e uma das soluções, pra, uma alternativa para esse uso abusivo seria a adoção da agroecologia. Eu não vou entrar em muito detalhe aqui da... Pode passar? Da agroecologia, pode passar o próximo. Mas, uh, só para reforçar, que em maio desse ano houve um... Pode voltar uma? isso houve um outro um outro simpósio internacional na FAO em Roma, não discutir, já não discutindo se a agroecologia era ou não a solução, mas como aumentar as aumentar as áreas de agroecologia e, e, e na própria fala do do diretor da geral da FAO que o que, que aconteceu a agricultura ela foi perversa, né? ela, uh, nesse tempo todo e mesmo assim, apesar de, de usar muitos insumos, muitos uh, recursos, ela não erradicou a fome. Aí o que a gente vê, na contramão de tudo isso, a gente tem essa PL que é o, o, o tema aqui, né, do debate. Então, quando a gente pensa que, a, que a, as coisas estão andando, né, num rumo. A gente vê que, assim, parece uma coisa um pouco surreal, né, do que está acontecendo aqui no Brasil. E eu acho, assim, muito interessante esse, esse depoimento da Anvisa, uh, que vocês olharem bem ali no final, é que essa pele ela não, não contribui para a melhoria da disponibilidade de alimentos ou novas tecnologias. Ela esquece do principal, que é a população brasileira. Então, ela foca na produção, mas sem Uh, uh, lembrar do que, que é o principal? O uh, que, que, que é o principal? É a população. Eu lá, é. Tá. Agora eu quero voltar. Tem que voltar. Eu vou passar Ah, tá, tá. É melhor. Só um momentinho, vamos só arrumar aqui. Isso, ali, na próxima. Pois é. A, a anterior. Aí. Ah, então, o que, que aconteceu nisso tudo? Durante, mais uma vez, a ONU o que, que fez? Mandou uma carta aqui para o governo brasileiro. Quem tá passando? Estão voltando. Ainda bem que o bonito. Ah, aí, aí. Alertando, né? Essa carta foi mandada no, no, no mês passado que essa, esse projeto de lei ele viola os direitos humanos. Então, olha, além de tudo, né, do que a gente vai vai sofrer, aqui é está tendo uma repercussão mundial. Pode passar. Ah, aí a gente vê assim várias coisas nesses debates, né? Vários assuntos. Um um deles que a gente ouve com frequência é que essa PL ela está impedindo de, de o produtor dele usar novas tecnologias e está se usando novas tecnologias como sinônimo de uso de novos agrotóxicos e isso não é verdade o que, que é isso aí eu vou explicar para vocês lá dos, entre os dedos ali da, a, da pessoa é uma cartelinha de papel cheia daquele inseto que está embaixo que é um parasitóide de ovos é um inseto que ataca ovo de uma praga e hoje como que essa, esse, esse, essa cartela ela é liberada com drones então isso é tecnologia isso é usado no Brasil isso não é agrotóxico pode passar para a próxima então não é sinônimo de nova tecnologia outra coisa que outra uh, palavra que a gente vê muito ouve muito né que a agricultura no Brasil ela é muito extensiva isso faz com que a gente não possa usar produtos biológicos. É mentira também, 100%, não é 100% de verdade. Olha um exemplo, nós temos aí a, a, a citação, quem quiser ver toda a reportagem, de produtores de soja que usaram aquele mesmo parasitoide lá para controlar lagartas nas sojas. Lagartas essas que não estavam mais sendo controladas por inseticidas convencionais devido à resistência. Essa aplicação, foram, for, nessa fazenda, foram uh, 75 hectares li, ou, tratados com produtos biológicos e, e 900 com produtos químicos. Foi uma experiência que o agricultor fez. Olha a diferença do custo: ele teve que usar cinco aplicações de inseticida para controlar lagartas, um custo muito maior, imediato, sem falar nos custos posteriores, porque quando a gente aplica. O agrotóxico, a gente tem todos aqueles problemas da resistência, da mortalidade de inimigos naturais, etc. Então esses são dados reais, dados científicos. Eu também posso trazer vários aqui. Eu sou pesquisadora, trabalho na área de controle biológico. Vou mostrar algumas coisas, mas esses são dados uh, mais palpáveis, né, e atuais. Pode começar. Outra coisa que a gente ouve falar, né? muito, que é muito debatido: nós somos um país tropical, temos muitas pragas e ciclos frequentes, então as pragas elas não têm um, uma, uma diapausa, uma hibernação, é verdade. Mas nós somos um país tropical que tem uma uma das maiores biodiversidades do mundo e a gente tem que explorar essa biodiversidade para a produção agrícola. E Eu vou mostrar algumas coisas aqui das pesquisas que a gente faz. Um exemplo dessa biodiversidade, eu até coloquei essa foto aí que eu gosto muito, que é uma planta que a gente trabalha, que é um ingá. E cada, em cada local do engar é uma glândula que possui um alimento, um néctar, que é, que, que ele é, ele é produzido fora da planta, é um o néctar extrafloral, que é uma defesa da planta para ela atrair o inseto. As plantas, elas são assim, elas têm defesas, pra, pra, só que elas foram melhoradas para produzir. E aí, esse sistema de defesa delas, no melhoramento, foi perdido. Só que a gente tem plantas, por exemplo, que não é. Uh, uh, melhorada para produzir como o ingá e outras plantas que possuem ainda esse sistema de defesa. Então o que a gente faz? A gente empresta esse sistema de defesa delas e usa isso como uma técnica. É uma das técnicas da agroecologia. Pode passar para os. Então esse é um exemplo aqui de trabalhos que foram feitos com o café intercalado com essa planta, com o ingá. Próximo. E a gente viu, que, ah, ah, não vou entrar em muito detalhe, mas que a porcentagem de grãos afetados pela broca foi muito menor quando não tinha essa planta junto. Isso por quê? Porque essa planta, ela atrai os inimigos naturais da broca. Então, a gente está colocando de volta a diversidade que a gente tirou quando implantou as monoculturas. E é isso que é a base ali da agroecologia, um dos controles. Né? Próximo. E aqui só para mostrar que a gente não tem diferença e às vezes é até melhor na produção quando a gente tem o ingá associado com o café. E alguma pode passar? Uh, e isso também, isso não é achismo. A gente a gente publica isso em revista com fator de impacto internacional. A gente publica e a gente leva também para o produtor. Então para mostrar que a agroecologia tem base científica, sim próximo. E a gente, agora uma, a, a, incluindo se assim, mostrando outras medidas que pode ser usadas para manejar as pragas, além dessa diversificação, a gente tem essa diversificação, a gente pode liberar, como eu mostrei para vocês, que até hoje se libera já em drones, né? E a gente pode usar alguns produtos alternativos também, como alguns extratos de plantas. Como como eu já falei, a nossa biodiversidade é riquíssima, a gente tem muita coisa para explorar próximo como que a gente pode diversificar uh, a gente pode preservar o que a gente tem próximo essas áreas próximas aos cultivos elas são fontes de inimigos naturais a gente pode introduzir essas plantas como eu mostrei pro Inga, uh, com o ingá, é um exemplo próximo uh, a gente pode usar implantar uh, uh, alternar não usar apenas uma cultura isso por quê porque quando a praga ela vê uma monocultura, ela tem um alimento uh, preferido dela em abundância e é lógico que ela vai explodir. Isso não é natural que ela não exploda. E aí o inimigo natural vai vir. Só que quando o inimigo natural vem, às vezes é já no, sim, no fim do ciclo da cultura. Isso é o ciclo da biológico. Mas como, como a gente está produzindo, a gente está quebrando isso, a gente tem que trazer esse equilíbrio antes. Aí como que a gente faz isso? A gente pode diversificar. Porque alternar datas de plantio, isso a gente faz com que outros inimigos naturais já estejam lá na área quando as culturas vão ser implantadas. E também para dificultar, se a praga ela vem de longe e ela vê uma mistura de plantas, é muito mais difícil ela atacar do que ela atacar uma monocultura. Vai dar tempo da gente tomar umas medidas também. Próximo. Uma medida simples que a gente tem pesquisado muito, principalmente para agricultores familiares da Zona da Mata, é manter faixas com plantas espontâneas, com mato mesmo, ao redor dos cultivos, custo zero, sem usar glifosato, usa nada. Você mantém ao redor. Próximo. Essas plantas, esse, ou, ou você também pode deixar canteiros dentro, esse central é só de planta espontânea. Próxima. Por quê? O que, que essas plantas têm? Elas têm o que os inimigos naturais, o que as joaninhas, os parasitóides precisam. Eles essencialmente são carnívoros, eles comem as, as pragas. Só que, mesmo carnívoro, eles vão precisar de um açúcar, de uma outra vitamina. Isso eles vão encontrar nas plantas, nas flores. E se a gente tirar tudo quanto é planta com flor lá, não vai ter. Então, o que, que a gente faz? A gente deixa. O mato para dar esse alimento. E eles podem ficar nesse mato até ter praga na cultura. Porque entre o, a, a, o açúcar e a, e a proteína, eles vão migrar para a proteína. Então, isso é, uma, é técnica, é pesquisa. Próximo. E a gente tem feito alguns uh, trabalhos na região e comparado as produtividades também. Então, não tem ah, havido diferença entre quando a gente deixa ao redor e até manejar dentro da cultura. Próximo. Um outro exemplo, aqui já estou terminando, é usar plantas que repelem ou atraem. Aqui a gente tem uma faixa grande com manjericão plantado. Próximo. Manjericão, ele atrai também, e a gente... Pode ser o, pr o próximo. A gente most mostrou nessas publicações científicas o porquê dessa atração. Então, a gente pode usar essas plantas. Próximo. Uh, e, além disso, a gente pode usar algo. Quando a gente não consegue, através dessas medidas de diversificação, terminar com as pragas, a gente pode entrar com uma medida para controle, que poderiam ser os insumos alternativos ou o próprio controle biológico aplicado. Próximo. Uh, e, quando a gente vai usar esse insumo alternativo, a gente também tem que uh, a gente não pode cometer os mesmos erros que foram cometidos com os agrotóxicos. Então esse extrato de planta, que não é todo extrato de planta que não é tóxico, isso a gente sabe, a gente não pode sair por aí pulverizando extrato de fumo, por exemplo, que é tóxico ao homem. Então, a gente faz também uma seleção desses produtos. A pesquisa, ela seleciona esses produtos baseados em algumas características. Próximo e que é um exemplo de uma planta nativa que a gente está pesquisando, próximo, que era é a babaleira. A gente vê também, quando a gente está pesquisando esses produtos, os efeitos em polinizadores, que é, outra é, um, outro é um outro fato que a gente tem que, esses os agrotóxicos eles têm um efeito fulminante. Esses polinizadores são insetos. Então é muito difícil que ele. Às vezes o inseto não morre na hora, mas a abelha ela perde completamente o sistema de orientação dela. Então vários estudos mostrando, tem países que vários princípios ativos foram proibidos devido a isso, a toxicidade a abelhas. Próximo. E, e complementando a fala até do, do Padre João, o que a gente precisa e a gente já tem essa o penara. É fortalecer isso, essa política, é, é lutar para isso o desenvolvimento, desenvolvimento dessas técnicas agroecológicas para o manejo de pragas, para reduzir progressivamente o uso de agrotóxico e quem sabe não usar mais, né, que é um sonho da gente. Mas para isso a gente precisa de ter apoio para pesquisa, a gente tem que ter o apoio, o agricultor ele precisa de ter apoio lá, a extensão é um é um, um sistema em conjunto. Né? Então, a gente não pode culpar realmente o agricultor. É um conjunto isso todo. E só para terminar aqui, mostrando a última uh, slide, que a IPAMIG tem um programa de pesquisa em agroecologia, cuja um, uma das linhas de pesquisa é realmente essa, a redução do uso de agrotóxicos. E aí, aí tem o meu e-mail, algum contato, se alguém quiser depois entrar em contato, para saber também detalhes dessas pesquisas, a gente tem outras pesquisas também. Mas o sentido aqui da contribuição da EPAMIG é, é nisso, é mostrar que tem alternativas, mas a gente precisa trabalhar mais, incentivar mais, para a gente ter mais alternativas ainda. Muito obrigado, Marilane. Passa a fala agora a Maria Rita Fernandes, é diretora de Finanças do feta -INC. boa tarde a todos quero aqui em nome do dr jean cumprimentar toda a mesa os companheiros e as companheiras e dizer o seguinte do grande sentimento que nós trabalhadores liderança dos trabalhadores nós temos neste momento em que o nosso país está atravessando uma situação é, golpeado, né, de, em todos os lados, inclusive a saúde, a educação, e a gente ainda é, neste momento a gente considera como se fosse um golpe. Por quê? na medida do possível que uma situação, a votação de um projeto de lei, ele é votado sem amplamente ser discutido. Com a sociedade brasileira, com as lideranças, com o Estado, com as regionais do nosso país, isso traz para a gente um grande sentimento e a gente vê que as pessoas elas não estão voltadas para a produção de alimento saudável para que a sociedade realmente tenha um retorno da sua própria terra. Inclusive o Padre João ele faz uma colocação muito especial que é a importância da mãe terra tá? E nós sabemos que essas empresas, o, o desejo delas, a ansiedade delas é o lucro fácil, muito fácil, tirando da sociedade o direito de viver, tirando da terra, da fauna e a flora o direito à vida e isso nós que somos liderança dos trabalhadores da agricultura familiar, inclusive de uma grande massa de trabalhadores que ainda depende da sua força de trabalho e que fica exposto ainda a essa situação que não é a situação de risco, é a situação real que é a perca da própria vida da pessoa, a doença que se arrasta pela vida inteira e impossibilita a pessoa de conseguir várias, né, manter a sua vida eh, dignamente, que é os assalariados rurais. E esse povo, cada vez mais, eles continuam passando por essa situação. Então eu acho que nesse momento eh, requer de nós a unidade, a compreensão, eu não estou aqui dizendo que tem que Acabar de uma só vez, nós precisamos colocar a nossa cabeça no lugar e dizer a agricultura familiar, a agroecologia, os espaços que nós temos é suficiente para nós garantir a produção de alimento saudável na mesa da, da sociedade brasileira e também. Ainda garantir uma exportação de alimento saudável e não envergonhar tanto o nosso país diante a situação que está colocada aí. É um projeto de lei que, infelizmente, traz para nós uma grande responsabilidade, que é a vida. E nós sabemos que, quando nós batemos contra todo esse tipo de situação, de ação, Dessas empresas é porque nós sabemos, nós convivemos lá no campo, lá na nossa pequena propriedade, com essa situação. E eu falo isso porque eu sou agricultora familiar. Eu tenho minha pequena propriedade no município de Capelinha, onde eu trabalho com produção de alimento, inclusive o café do agricultor familiar, a maioria das vezes a gente espera a chuva cair para controlar o bicho mineiro a gente não aplica veneno porque com a chuva é necessário a gente sabe que a gente consegue controlar essa praga e a gente sabe que nas grandes propriedades é aplicado duramente o veneno para combater o bicho mineiro e aí é, ao combate a essa praga a gente sabe que os trabalhadores são afetados gravemente as nascentes e também a biodiversidade de uma forma geral. Nós precisamos aqui repudiar fortemente as bancadas, e principalmente a bancada mineira, que votou por a sua maioria em defesa desse projeto. Porque, em primeiro lugar, o padre João, ele coloca uma questão que eu faço uma referência, o seguinte, nós temos condições de produzir alimento farto, para a nossa sociedade, para a mesa do povo brasileiro e ainda garantir a exportação. Não precisa dessa ganância. Porque se nós avaliar o desperdício que tem nos campos de produção de alimento, basta. Porque aquela produção não serve para nada? Porque ela está perdida? Então, por que não a gente produzir? Com certeza que a gente vai exportar um produto que a sociedade que vai receber em qualquer região, em outros países, tenha a garantia que ele vai ter um alimento saudável. E não continuar colocando o nosso país envergonhadamente com a devolução de produtos da agricultura brasileira. Então a gente precisa fazer essa avaliação e eu trago aqui também. É, uma fala dizendo o seguinte é importante esse momento e a gente precisa expandir sim para as regiões do estado comunicar com as demais bancadas nas outras regiões do país para que a gente possa levar para as regiões do nosso estado esse debate porque a saúde é, nas regiões principalmente mais pobre os trabalhadores já sofre muito. Não imagina diante um projeto é, de tamanha injustiça como esse. Então, nós precisamos aqui, eu acho que não perder a paciência, mas a gente travar também uma batalha contra é, essa situação, para que a gente possa garantir de fato a saúde do povo brasileiro e a saúde também do meio ambiente, porque o meio ambiente é um conjunto de vidas que continua lá e sem elas também nós não sobrevivemos. Então eu acho que é o momento da gente fazer essa avaliação, a gente dar um pouco de nós aqui, e dizer ainda também que a terra no Brasil está mal dividida. Enquanto nós não se dividir a terra brasileira com aqueles que quer produzir alimento de boa qualidade, para aqueles que querem gerar emprego digno, nós vamos continuar aí é, diante uma situação tão precária e que as pessoas poderosas continuam votando, que são a sua maioria, porque, infelizmente, nós não conseguimos fazer a maioria num Congresso Nacional e nas suas Assembleias Legislativas. Isso é interessante a gente abrir essa discussão com o povo brasileiro, porque quem está votando contra a vida do povo brasileiro são esses caboclos que a sociedade elegeu não para isso, não com essa finalidade de, inclusive, colocar a vida das pessoas em risco. Então, nós precisamos aqui, doutor Jean, padre João e os demais é, que estão aqui se empoderado dessa mesa. A gente fazer com que, que a nossa sociedade tome conhecimento dessa PL e consiga, de fato, fazer uma avaliação da injustiça que foi colocada contra o povo brasileiro. E que nós sabemos que essas empresas. E o padre João ele trouxe uma questão aqui que é muito importante. Que até os grandes proprietários, os grandes produtores, não vão é, lucrar com essa é, esse desmando social. Então, nós precisamos aqui informar a todos aqueles que precisam de uma informação mais precisa e que saibam, de fato, que esse projeto ele tem que ser avaliado, analisado e dizer. Nós não aceitamos, porque nós não queremos uma sociedade doente, porque eu venho de uma região onde eu já vi, é, consegui, com muita luta, através das nossas entidades sindicais, combater, e agora volta com muita força, que é a aplicação de veneno nas lavouras de café, em, em outras produções, a perca das nossas nascentes, porque também traz um grande prejuízo nas nascentes tanto nos rios quanto nas pequenas nascentes que fica abaixo das grandes propriedades e eu acho que essa orientação é, dessas grandes empresas de veneno elas não trazem nenhum resultado positivo para o nosso país para as nossas região agrícola então a gente precisa nesse momento, abriu uma discussão com a sociedade sobre a importância da agroecologia e é possível sim a gente produzir sem veneno, porque na terra de meu pai, apesar de ser uma propriedade muito pequenininha de 36 hectares, nunca caiu um pozinho de veneno, nunca foi colocado uma gota de veneno e nem por isso nós deixamos de colher mandioca, batata, cana, verdura, Criar criações de pequeno porte com abundância, inclusive para colocar na Feira Livre no, no nosso município de Capelinha. Então, eu acho que a gente tem sim condições de produzir numa escala é, oportuna, numa escala é, farta, tanto para a gente alimentar o nosso país, quanto para a gente exportar para outros países. Era isso, muito obrigado e espero que a gente consiga de fato levar as demais regiões do nosso país, da, do nosso estado, principalmente essa discussão para esclarecer os agricultores, os médios produtores, até aqueles grandes proprietários que às vezes carecem ainda de uma informação sobre essa questão é, da aplicação de veneno nas suas propriedades, nas suas lavouras de produção de alimento. Muito obrigada por essa oportunidade. Muito obrigado, Maria Rita. passo a fala a Marcela Ferreira Rocha Lais, engenheira agrônoma do Instituto Mineiro de Agropecuária. Lima. Primeiramente, boa tarde a todos e a todas. Cumprimento a mesa pelo deputado Dr. Jean. Como foi falado, sou agrônoma, sou fiscal agropecuária, trabalho no IMA há 10 anos. E como já falou anteriormente pelo nosso colega Rodrigo, o IMA é responsável pela fiscalização do uso e da comercialização do agrotóxico. Então ele não tem uma... É, a gente não condena aquele produtor que decide optar, que opta pelo, pelo modelo tradicional, convencional que usa agrotóxico. Mas, diferentemente disso, temos políticas e programas de incentivos também à agricultura à orgânica e agroecologia. O IMA participa da JEP, tem cadeira na JEP, juntamente com a CEAPA, que é o nosso grupo de redução de uso de agrotóxico e apoio à agroecologia e à agricultura orgânica. Participou do plano mineiro de, de redução de uso. Entendemos que é necessário, sim, fazer uma revisão da legislação, uma atualização mas não nos moldes que estão sendo apresentados, né? E, e o fato, como eu falei anteriormente do imã, não condenar aquele produtor que opta pelo convencional não significa que não vamos opinar e não vamos, e vamos nos eximir da discussão. É, é necessário, como eu falei, a, a, a revisão de uma legislação, mas que traga, que vise, que o objetivo seja trazer mais segurança tanto para o produtor como para o aplicador como para a população como um todo. Alguns pontos da PL nos trazem muita preocupação, como a saída da, do IBAMA e da Anvisa, que passariam a ser apenas órgãos é, consultivos e não teriam o poder de voto. É, em 2017, a importância da Anvisa estar nesse processo de registro, até de poder revisar um produto, um ingrediente ativo e surgir é, banir ele. Em 2017, tivemos o caso do Paraquat e do Carbofuran. O Paraquat foi detectado que ele tem poder, que ele causa Parkinson e tem poder mutagênico. E aí é o seguinte, em 2017 isso foi percebido, mas ele ainda vai poder ser comercializado até 2020. E aí a gente fica com preocupação. Né? Se já tem essa, essa comprovação? Por que, por que mais três anos de comercialização? Por que expor a população há mais de três anos de, de estar exposto ao risco? O furano também foi proibido, já está totalmente proibido. E, nessas situações, sim, o IMA atua, de modo que esses produtos sejam tirados do campo, do comércio. E outro ponto que nos preocupa muito é tirar a autonomia dos estados e dos municípios para a legislar. Um exemplo que teve há dois, três anos, o Benzoato. Foi aprovado o uso emergencial dele no Brasil. Minas foi um dos poucos estados que vetou e não foi autorizado o uso do benzoato enquanto emergencial. Então, é, é, a partir do momento que o estado perder essa autonomia, qualquer produto que for cadastrado, registrado no ministério, automaticamente passa a ser poder ser comercializado no estado. Hoje o Ima realiza o cadastro do, dos produtos. Então, além de ser registrado no ministério, passa também pela análise do, do instituto para verificar se aquele produto vai poder ser comercializado aqui. Com isso, o, o órgão perde essa autoridade, perde essa autonomia e, e passa a ficar de acordo com o que o Ministério da Agricultura, que vai ser o único órgão que vai ter o poder deliberativo, dentre os três, é aprovar. É... Coloquei aqui a questão da legislação supletiva. Né? O outro, outro ponto da legislação que nos preocupa, é, fala que não poderá ser aprovado produtos que, apro que, representem, que apresentem índices carcinogênicos e mutagênicos acima do aceitável. Qual que é o aceitável aqui? Eu acho que, é, é, desculpa, tem algumas coisas que a gente não pode aceitar né é, é, e são esses pontos que eu, eu acho que a gente tem outras preocupações para fazer como acabar com a venda de balcão onde hoje um produtor um, uma pessoa consegue comprar um produto sem ter um diagnóstico sem ter um profissional na sua propriedade e para isso é necessário fortalecer o serviço de extensão temos que fortalecer a extensão no estado também no país como um todo é, é, eu não vou falar os sites aqui, porque eu me recuso a fazer propaganda para isso. Mas alguns sites você pode entrar, você consegue comprar roundup, glifosato pelo site, onde vão te entregar pelo correio, no próprio site fala a dosagem que você vai usar. Né? Então eu acho que tem outras coisas para gente combater sim, e não flexibilizar a legislação, que é a proposta que está sendo trazida aqui. Né? É, é isso que eu queria colocar. Como eu falei, né, o IMA ele tem um, um, uma posição em quanto ao uso de não condenar o produtor. A gente entende que não, aquelas marcas comerciais, aqueles produtos não são proibidos. Não cabe ao IMA, que é um órgão que trabalha com a legislação, é, condenar o produtor, mas a gente incentiva o a orgânico tudo e não significa porque, por a gente não condenar. Que a gente aceita e concorda com essa PL que está sendo discutida. Tem muitos pontos aqui que estão deixando a gente realmente muito assustado com o que está por vir aí. E é isso. Obrigado pelo convite mais uma vez e passa a palavra. Muito obrigado. Passa a palavra Bruno Rodrigues Silva, componente de Direção Estadual dos Movimentos Trabalhadores Usais Sem Terra. Boa tarde a todos os presentes aqui, nessa audiência. Boa tarde a, a quem vem acompanhando a gente pela TV Assembleia. Desde já, parabenizar também a iniciativa do deputado Dr. Jean, Padre João também, e, para, e cumprimentar também todos que estão aqui na mesa. É, as reflexões que a gente traz aqui, não só nós do MST, mas a Via Campesina Brasil, são subsidiadas por debates que estão sendo feitos nacionalmente. É, o espaço, então, nas audiências estão sendo feitas em Brasília, né, na Câmara dos Deputados, em torno da construção né, do Plano Nacional de Redução dos Agrotóxicos, né, a PL 6670, e que fica a sugestão né, para, na internet, estar tá disponível essas audiências que dão muitos subsídios. Né, à luz da ciência, né, com vários pesquisadores, professores, à luz da ciência, no que, do que está sendo colocado é, com relação à necessidade, então, da redução dos agrotóxicos no Brasil, né, e na mudança do modelo agrícola, é, a nossa fala que parte também dos acúmulos em torno né, da campanha permanente contra o uso dos agrotóxicos pela vida, que há algum tempo também vem juntando Órgãos públicos, é, órgãos da sociedade civil em torno também né, da luta contra os agrotóxicos. E, com certeza, há um pouco dos embates do dia a dia que a gente vem é, construindo em torno, então, da mudança e na luta pela construção da agroecologia. É Um, um preâmbulo antes de entrar no, no cerne do debate que é realmente né, fazer a denúncia então dessa PL 6.299, que é, foi batizada né da, do projeto de lei o pacote do veneno a lei do, dos agrotóxicos é um preâmbulo necessário que é o pano de fundo que está colocado para nós que a gente precisa enfatizar que é o Brasil de 2001 a 2003 Aumentou em 113 e 119% os usos de agrotóxicos. Nós somos o maior país consumidor de agrotóxicos no mundo. Em 2015, já em meio à crise econômica brasileira, o setor de agroquímico faturou, teve uma margem bruta de 9,6 bilhões só no Brasil. Isso quem está dizendo não é o MST, está quem está dizendo é o próprio Sindicato Nacional da Indústria dos Produtos de Defesa Vegetal. E. Esse lucro está concentrado em 80% em seis grandes transnacionais seis grandes grupos econômicos: Monsanto, Singenta, Baia, DuPont, Dow AgroScience, Basf. Sendo que a, houve agora né, uma fusão né, entre a DuPont e a Dow AgroScience. A Baia comprou a Monsanto. A Singenta foi comprada pela China. Que é um pouco do que vem acontecendo né, no capitalismo mundial, do processo de concentração e centralização. O que está colocado em jogo enquanto pano de fundo realmente é uma diferença é, um, é uma luta diária entre dois modelos muito diferentes. Né? Subsidia esse modelo, então, o modelo agroexportador. Onde 75% né, desses agrotóxicos, que são utilizados principalmente nas culturas da soja, da, do algodão, do milho, da cana-de-açúcar, commodities, mercadorias, bem diferente né, do debate do alimento que a gente vem fazendo, eles são pilares, então, para esse modelo agroexportador que realmente é, deixa só o ônus social, ambiental e também econômico para o nosso país. Não tenhamos dúvida que o agrotóxico, ele é pilar importantíssimo nesse pacto chamado de agronegócio no Brasil. E é bom a gente quebrar alguns mitos, né? Principalmente construído pelos veículos de comunicação como a Globo, né, Agrotech, Agropop, de que o Agrotech, Agropop realmente não produz alimento. Produz commodity, que é bem diferente. E é um modelo muito diferente, e é um modelo antagônico ao modelo da agricultura camponesa e familiar, porque realmente ele é muito mais muito dependente de recursos não renováveis. Ele rompe e ele gera uma violência no campo, não gera emprego, gera êxodo rural e o foco do nosso debate aqui é hoje gera problema de saúde pública muito grande, que aí também não somos nós estamos dizendo, a Brasco, no dossiê da Brasco, já vem revelando que 400 mil novos casos de câncer no Brasil são diagnosticados todo ano. E com relações diretas à alimentação, aos usos agrotóxicos. E a professora Eliane pode até confirmar: provavelmente é, essas pesquisas, por conta dos prontuários, por conta do nosso sistema de saúde, não dá conta de realmente fazer ao certo, né? Esse, todo esse levantamento subdimensionados, né? Porque provavelmente é muito mais. Então, um custo ambiental muito grande que esse modelo do agronegócio deixa para o Brasil, que é diminuição da fertilidade natural dos solos, diminuição da biodiversidade, é, poluição do ar, água, solos e também os crimes com relação, né? A realmente a destruir os principais polinizadores naturais que nós temos, né? Comprovadamente com as pesquisas. E é um modelo que não é só um problema para ambiental e social. É um problema que, que economicamente é muito inviável no sentido de que, Padre João pode confirmar, 70 a 100% da comercialização e importação dos agroquímicos no Brasil é subsidiado. Então é uma no mínimo, uma incoerência muito grande: um Congresso que aprova uma PEC de congelamento dos gastos públicos em 20 anos, e, ao mesmo tempo, abre mão de arrecadação com relação a um setor econômico tão lucrativo. É muito incoerente nesse sentido. E, doutor Jean, ficamos também atentos, porque a gente precisa em Minas Gerais abrir um debate sobre como está a cobrança do ICMS sobre os agroquímicos em Minas Gerais. É importantíssimo. No momento de crise, não podemos deixar que um setor que gera tantos problemas deixe, então, de contribuir, deixe de ser tributado. Ao passo que a agricultura camponesa, a agricultura familiar, em todo o mundo, Cultiva mais de 7 mil espécies alimentares. No Brasil, 84% dos estabelecimentos são de pequenos, pequenos estabelecimentos da agricultura familiar e camponesa e ocupa apenas um quarto das áreas. Ao passo que há é uma disparidade muito grande na questão do próprio financiamento. Ano passado, foi destinado 30% para a agricultura familiar, 30 bilhões para a agricultura familiar. Contrapartida, o agronegócio recebeu 190 bilhões. Então é um modelo que é altamente subsidiado, que se não fosse o subsídios do Estado, não funcionava, não gerava as divisas, né, como, como é colocado. E quem realmente gera e bota alimentação na mesa dos trabalhadores, 70% da cesta básica dos alimentos, é a agricultura familiar e camponesa. E tomara que os golpistas liberem os dados né, do próximo censo agropecuário para que a gente possa continuar atualizando esses dados né, importantes, seja da concentração de terra, seja da produção de alimentos. Isso tudo coloca para nós, e é importante esse pano de fundo para a gente realmente fazer o debate em torno dessa PL do veneno: de que o lobby, o lobby. Das empresas do agroquímicos, das transnacionais da agricultura, é muito grande dentro do Congresso Nacional. Não à toa que o relator dessa PL, 6299 de 2002, Luiz Nishimori, né, do PR do Paraná, ele compõe a bancada ruralista, que é uma das maiores, e ele é dono de duas empresas desse setor: a Maria Agro Agricultura e a Nashimori e a agricultura é só um exemplo para demonstrar que realmente o que move a, a elaboração e a aprovação dessa legislação não tem nada a ver com melhorias na questão da legislação não tem nada a ver com melhorias na produtividade da agricultura brasileira tem a ver em retornar em pagar a conta de quem financiou a campanha de quem financiou a campanha e é muito fácil e não é nós que estamos dizendo isso. É só pegar as contribuições das campanhas da bancada ruralista do último período para a gente ver qual que foi a participação desses grandes grupos econômicos do setor agroquímico no financiamento de campanha. Chama-se isso é mais um crime lesa pátria. Crime lesa pátria que está sendo colocado no momento de golpe no Brasil. É crime lesa pátria porque esse entregrismo, Isso é um integrismo muito grande. Seja do nosso patrimônio natural, a partir do momento que a gente contamina os nossos recursos naturais com agroquímicos, nossos principais aquíferos, a gente destrói a fertilidade natural do solo brasileiro, a gente acaba com a saúde da população brasileira, em favorecimento a um modelo, a transnacionais que estão estrangeiras, internacionais é um crime lesa-pátria. Então, só reforçar que esse crime lesa a pátria, se a gente for pegar e olhar os principais pontos dessa PL do veneno, e aí, é, com certeza, já foi colocado aqui, reforçar, tirar, do, tirar o papel da Anvisa e do, e do Ibama de construir também, legislar e vetar, e deixar só a carga do mapa, a possibilidade de realmente regulamentar os agrotóxicos no Brasil, é, é a mesma coisa de. Deixar, deixar banana né numa deixar banana, né, para macaco do lado, né? Porque realmente ou deixar carne para numa jaula de leões, né? É realmente é, é brincar com a população brasileira. Essa PL, ela cria um registro especial temporário e uma autorização temporária para qualquer produto que tenha sido aprovado em algum país da OCDE. Ou seja, tira toda a autonomia da legislação brasileira de realmente legislar. Deixa lá só para os 37 países. Se já está aprovado 37, nesses 37 países da OCDE, então nada importa o que a gente né, realmente regularize aqui no Brasil. Tira a nomenclatura agrotóxico que coloca defensivo fitossanitário que é uma tentativa de realmente amenizar. Um problema que, acho que o padre João está muito correto, cada vez mais consegue adentrar as casas dos brasileiros e esse convencimento é feito de que há problemas sérios no consumo de alimento contaminado com veneno no Brasil. Entre outros, permitir a aprovação de substâncias já comprovadamente cancerígenas é outro crime lesa-pátria é, acabar com a regulação específica sobre a propaganda de agrotóxico também é outro problema muito grande. Venda de alguns agrotóxicos sem o receituar agronômico. Isso é outro, outra... Rasgar realmente né, o que havia já de possibilidades de avanço na última legislação, e permitir que realmente... É, uma propaganda sendo feita de forma sem regulamentação e uma venda também sem que profissionais possam realmente né, acompanhar todo esse processo é realmente pedir que mais veneno seja utilizado? Seja a questão da aprovação né, de forma mais facilitada de agrotóxicos genéricos e também a falta de pesquisas e aprovação para agrotóxicos produzidos no Brasil que o destino seja a importação. Sendo que já é comprovadamente 20% dos agrotóxicos no Brasil, utilizados no Brasil, são, de, são contrabandeados. Então, dizer que os agrotóxicos que são produzidos com destino à importação é, não precisam também ser regulamentados fiscalizados é dizer, e quem garante que esses agrotóxicos também não serão da mesma forma que os agrotóxicos contrabandeados sejam utilizados né, no solo nacional, no território nacional. Então, é uma lei de lesa pátria. É um crime de lesa pátria que cai sobre os trabalhadores essa necessidade do lucro acima, então, né, da saúde pública e acima dos interesses nacionais. É, fica aqui, então o convite para que a gente possa realmente fortalecer as iniciativas para não deixar essa PL passar. Muito obrigado. Muito obrigado, Bruno. Passo a fala agora a Viette Passos Freita, representando o nosso secretário de Desenvolvimento Agrário, Alexandre Lima Chumbinho. Boa tarde a todas e todos. Agradecer em nome do secretário de exercício Alexandre Chumbinho o convite à Secretaria de Desenvolvimento Agrário. E já nos colocamos é, como parceiros e no posicionamento contra a PL6299, a Pele dos Venenos, inclusive garantindo que nossos, nossos esforços vão ser é, dedicados à a, a, a publicação e implementação, como já foi falado aqui, é, do plano e da ação estratégica de intersetorial de redução do agrotóxico para o apoio, e apoio à agroecologia em Minas Gerais. Uma ação que envolve várias secretarias e órgãos do Estado e também a casa aqui. E pedimos apoio e força da casa, ou pelo menos a parcela dela que nos apoia nesse sentido, para que a gente ganhe agilidade nesse processo. Vou tentar ser mais sucinto, já que boa parte das falas aqui já me representou, e nos representou, na verdade, enquanto Secretaria de Desenvolvimento Agrário. É, colocando que nós também nos é, acreditamos no, e apostamos no fortalecimento do circuito dos circuitos curtos como estratégia de colocar alimento saudável nas ruas não só nas gôndolas, gôndolas dos supermercados então é uma possibilidade também é, do da, dos camponeses e camponesas estarem é, se libertando é, do, do, dos grandes redes de mercado que os obrigam a, a, a atender a demanda. Então, a secretaria, desde o seu início, já foram centenas de, de kits, de feiras é, é, proporcionadas, apoiadas e acredita nessa é, política como uma, uma possibilidade de avanço. Também no fortalecimento dos conselhos. É, aí eu queria citar o CEDRAF, por exemplo, onde a gente tenta o diálogo mais próximo com as representações dos movimentos sociais e da sociedade civil. Os movimentos, isso é, Nossa tentativa de estruturar nesses quatro anos essa proposta que foi aceitar, é, aceitar e também respaldar as pautas reivindicatórias dos movimentos sociais e da sociedade civil, na construção de uma secretaria que tivesse o foco no, é, no campesinato e nas é, populações com comunidades tradicionais, é, também nos levou a, a desafiar, a pautar a agroecologia dentro do Estado, o que não é fácil. É, os companheiros de vários órgãos que estão aqui e, no próprio, e outros que acompanham as atividades do Estado sabem como... Levar esse debate para dentro é difícil. Mas a, a seda reafirma que a agroecologia, a transição agroecológica, é a pauta, o que a gente acredita como é, modelo de produção é, e de ciência é, para, para a produção de alimentos na sociedade. E também, já fechando. Queremos convocar os movimentos sociais, a sociedade civil, a casa, a nos ajudar a fortalecer a, a seda enquanto secretaria, a manutenção dela é, nos próximos anos, que a gente sabe que não vai ser difícil, que é uma estrutura que ataca muito a todos eles que têm interesse na PL. Muito obrigado. Muito obrigado. Passo a, a fala a Neide Pacheco. É, coordenadora do Comitê Local contra o Pacote dos Venenos. Boa tarde a todos e todas. Boa tarde a mesa. Cumprimentando a mesa na pessoa do deputado né, Jean, doutor Jean. É, a criação do Comitê Local aqui em Belo Horizonte para combater esse projeto ela se deu em, é, a partir de conversas que nós tivemos com algumas entidades ambientalistas. É, que estão identificadas aqui no nosso boletim, mas é, eu acredito que isso aqui é apenas um balão de ensaio. O ato que nós fizemos ontem na Avenida Afonso Pena, na feira de artesanato, é, foi impactante. E a gente viu o quanto que a população está favorável a nos apoiar nessa iniciativa. Foram apenas 60 pessoas portando esses, esses cartazinhos aí nossa militância que não é só da área ambiental tem militância da educação tem da saúde tem do sindicato dos trabalhadores na UFMG eu faço parte do conselho de cultura da regional oeste então assim foi bastante impactante porque a gente viu esse apoio e as pessoas tão estão se conscientizando da necessidade da gente barrar essa iniciativa tão violenta contra a, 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 o povo né é, eu destaquei aqui algumas coisas que eu achei uma, assim, um absurdo, que é esse Nishimori, Luiz Nishimori, né? o Bruno citou ele aqui, que é o relator do, do PL, desse do, pacote de venenos. A empresa, as duas empresas dele bateram todas as metas de venda de agrotóxico. Eles venderam 1.332 toneladas de veneno só na região onde as empresas atuam, que é no Paraná. Então assim é um despeja veneno sem nenhum controle. Se tem controle a gente não fica sabendo. Mas é uma situação inaceitável. A gente, eu como sociedade civil, como dona de casa, como mãe, é, a gente fica alarmado com isso porque nós não temos escolha mais, gente. Todo, tudo aquilo que a gente compra, seja no sacolão, seja no supermercado, seja no verdureiro da esquina, a gente não sabe mais o, o, o que que é que a gente está é, ingerindo. Né? É... Eu fiz uma pesquisa aqui e fiquei também estarrecida que nove funcionários do Ministério da Agricultura, em março deste ano, tiveram foram financiados para fazer um tour nos Estados Unidos para visitar as empresas de veneno de lá, que são as empresas que fornecem os venenos por aqui também. Então, eles tiveram todas as despesas pagas, estadia, passagem, para fazer esse tour pelas empresas norte-americanas. Então, assim, diante desse quadro, nós, da sociedade civil, temos que nos organizar. E, nesse boletim aqui, a gente convida a população a fazer discussão no sacolão, no supermercado, nos locais onde ela compra esses alimentos, fazer conversa com o vizinho, nós estamos conclamando as pessoas a discutir isso na, na sua vizinhança, em todos os locais onde a gente transita, porque é um absurdo isso. Né? Não, não dá mais para a gente aceitar que é, a gente já, já ingere alimentos com veneno e agora vai flexibilizar mais ainda. Então, é, esse aqui, como eu disse, foi um balão de ensaio, nosso ato de domingo, e nós pretendemos marcar um novo ato, e aí ampliando mais o número de entidades e fazer uma, uma grande manifestação em Belo Horizonte em data próxima. Nós não temos ainda o indicativo que a gente vai ter que fazer uma nova conversa, uma nova reunião e articular esse, essa, esse comitê local aqui para a gente tentar sensibilizar a, a população e trazer as pessoas para, para a rua para combater isso aí. Então, basicamente é isso. Eu não quero me alongar muito, que todos já falaram. Né, em detalhes eh, o que, que significa esse projeto então é isso é conclamar a sociedade civil a se organizar e nos apoiar nesse comitê local aqui tem esse é a, já é antigo né, esse movimento aqui de campanha permanente contra os agrotóxicos pela vida que a gente colocou também aqui ó né e, e somar forças para que a gente possa Fazer esse grande ato em Belo Horizonte e quem sabe até pensando mai, maior, né? Pensando grande, a gente articular com todas as capitais do país para que cada capital também crie seu comitê local para combater esse PL. Então é isso que eu tenho a dizer e, e convido a todos na próxima reunião a estar presente para a gente fazer essa articulação de um grande ato nacional. Muito obrigada. Muito obrigado. É, e ontem, na verdade, eu estava no Vale de Exchonha, a Nossa assessora Grecia, assessora de saúde, foi lá fazer uma visita à feira e viu a ação de vocês, né? E logo colocou no nosso grupo e convidou para vocês estar aqui hoje. Parabéns. Só, só um minutinho. É, para quem quiser assistir, tá na página dos jornalistas livres. Como ah, sim. Pense bem no que você está comendo, pode ser muito veneno, né? Que essa foi a nossa palavra de ordem ontem, com muito barulho, muito batuque, com essas máscaras, com a vestimenta de dessa máscara da morte aí. Então, foi muito interessante e impactou as pessoas essa na feira. Fora. Éramos poucos, mas causou um frisão na feira ontem. Então é isso. Parabéns e que nós possamos levar esse comitê, formar comitê nas cidades, né? De todo o Estado e também no país. Obrigada. Passo a fala agora a Eliane Novato Silva, coordenadora do Grupo de Estudos da Saúde Trabalhador Rural de Medicina da Universidade Federal de Minas Gerais e também faz parte do Grupo Executivo Permanente para a Redução dos Agrotóxicos em Promoção e Agroecologia. Boa tarde a todos, a todas. Eu gostaria de cumprimentar os colegas da mesa, em nome do deputado Dr. Jean, gostaria também de agradecer a, o convite para estar aqui, né, para falar aqui hoje, e cumprimentar também todas as pessoas que estão presentes, as pessoas que estão assistindo através da TV Assembleia. Eu acho que muito já foi falado aqui, sobre muitos argumentos já foram dados em relação à nossa, ao nosso repúdio ao esse pacote do veneno, que tem que ser... É, Cada dia aí enfatizado. Uma coisa que eu quero então destacar é a questão da saúde. Eu acho que nós estamos enfrentando um problema muito complicado nessa discussão, que é uma verdadeira contrainformação que está circulando. Eu tenho visto e isso ontem, estava ontem em um jornal aí de grande circulação, né, uma matéria esclarecendo detalhes do, do, do pacote do veneno. Entenda o pacote. E aí, nessa... Eu estava lendo essa matéria e estava vendo o seguinte, existe uma tentativa muito clara de minimizar os efeitos negativos. A gente lê, está lá no jornal de ontem, que o, os efeitos sobre a saúde não são comprovados. Então, nós temos, por exemplo, eles falam lá que, obviamente, não se pode fazer experimento com seres humanos, isso é claro. E que os experimentos feitos em animais não podem ser extrapolados. Isso também é óbvio. Só que a matéria não, não relata que nós podemos, sim, fazer experimentos, por exemplo, com células humanas. Nós podemos é, é, trabalhar com células cultivadas em laboratório, e aí a gente vê que células-tronco, por exemplo, são completamente é, é, prejudicadas pela presença de agrotóxicos. A gente vê os efeitos negativos que são muito compatíveis, por exemplo, com o desenvolvimento de câncer. Nós vemos também efeitos aí sobre o DNA, mostrando que existe um risco muito grande de de, de que a gente tenha efeitos mutagênicos. Efeitos que podem afetar, aí a, a causar malformações congênitas. Além desses experimentos, nós, desses experimentos in vitro, né? nós sabemos também que nós podemos usar dados epidemiológicos. É muito evidente o aumento do número de doenças, de tumores, de malformações. Em populações que têm uma, uma utilização de agrotóxicos, nós sabemos que hoje na população geral a quantidade desses problemas está não só aumentando, como aparecendo em faixas etárias muito abaixo do que era antes. Os dados do INCA, por exemplo, né, do Instituto Nacional do Câncer, mostram para gente que a incidência de câncer de mama em mulheres de menos de 30 anos está aumentando muito. Isso é uma coisa que não acontecia há alguns anos atrás. Então é claro que nós temos uma modificação. Bom, além disso, eu acho que a gente tem que estar atento aí às gerações futuras. Nós sabemos que existe um aumento muito, muito significativo, não só de efeitos atuais né como efeitos é, é, genéticos que vão se refletir em gerações futuras além de problemas é, é, neurológicos comportamentais dificuldades de aprendizado existem vários efeitos aí que sobre as nossas crianças com certeza são muito mais importantes do que sobre ah, os seres humanos adultos né nós podemos ver que existe uma uma sensibilidade maior de células e de órgãos que estão em formação. Eles são mais afetados pelos efeitos dos venenos. Eu quero chamar a atenção para um aspecto que, às vezes, a gente também não, não, não se lembra muito, que é a questão das formas de exposição ao veneno. É claro que para um trabalhador rural a exposição é muito mais significativa do que para o consumidor final do alimento. Mas a gente sabe que quase todos os agrotóxicos são sistêmicos, eles são absorvidos pelo alimento. Eles não, não, não saem se a gente lavar. E a gente sabe que existem outras formas de exposição também. Tem coisas, alguém mencionou aqui, a questão, por exemplo, da. da é, dos agrotóxicos proibidos em outros países não dá para entender por que, que eles continuam sendo utilizados no brasil e aí a gente se pergunta também como que a pulverização aérea ainda é permitida no nosso território é uma coisa que não poderia ser feita há muito tempo né? que é completamente criminosa além disso tem outras formas de exposição que também não são destacadas a questão do uso de veneno não é apenas um problema da agricultura. Ela é muito importante na pecuária. Não só pela utilização de veneno em pastos, como no uso de veneno para o tratamento do gado. Então, o uso de carrapaticidas, de vermicidas e outras substâncias, ele é significativo. Quando, há alguns anos, alguém, é, acho que foi o deputado Padre João que citou aqui o trabalho do, do, do nosso colega lá do, do Mato Grosso, Banderlei Pignatti, houve uma comoção nacional quando ele mostrou contaminação de leite humano por agrotóxicos. Isso é uma coisa realmente inadmissível, né? inaceitável. E nós temos que lembrar que, se o leite humano é contaminado com agrotóxicos, o leite que nós bebemos, o leite de vaca, também é contaminado. A carne é contaminada. Então, nós temos é, é, que pensar sempre nessa outra forma de contaminação. Um outro dado importante, que normalmente a gente não, não discute em encontros como esse, por exemplo, que é uma outra forma de exposição a venenos no controle de endemias. Os nossos companheiros aí, trabalhadores do, do controle de endemias estão expostos a venenos que são os mesmos da agricultura. Então, a, a legislação está atingindo esse grupo também. E eles vão às nossas casas e colocam veneno nas nossas plantas para o controle de vetores. Isso é uma coisa é, é, que é super importante aí na saúde pública, né? no controle de vetores, mas que tem que ser debatida e tem que ser repensada, não só do ponto de vista do controle em si, como também do ponto de vista da saúde desses trabalhadores, que quase nunca é, é, a gente é, enfoca, né? Bom, então eu acho que o que eu queria dizer aqui né, a gente vê que a, a, quando a gente tem uma falsas premissas né, na verdade que baseiam a nossa utilização de agrotóxicos, acho que a gente pensa que existem alternativas para o uso de agrotóxicos e não existem alternativas para a nossa saúde. Então, eu acho que a legislação deveria ser modificada, sim, mas no sentido de dar maior poder ao controle da saúde e do ambiente, e não o contrário. É. Bom, é, eu queria, então, é, é, lembrar aqui também que existe uma, um movimento aí social né, de mobilização. Nós temos várias campanhas. Nós acabamos de, de, de criar aqui em Minas Gerais, era um dos únicos estados que ainda não possuía, um fórum mineiro de, de combate aos agrotóxicos, né? encabeçado aí por várias instituições, como o Ministério Público do Trabalho, o Ministério Público. O, a Fundacentro, né, e várias outras instituições, Epamig, Emater, estão trabalhando nisso conosco, vários é, é, várias organizações aí da sociedade civil. É, lembro também aí a campanha nacional contra os agrotóxicos e pela vida e o grupo é, executivo permanente é, de pela redução do uso de agrotóxicos, né, o GEP. Ele é formado por várias secretarias que, inclusive, revezam a, a, a coordenação. Né? Elas se revezam na coordenação. E esse grupo produziu aí ao longo de uma discussão ampla, né, um, um documento que hoje já está na mão do, do governador e que é, é, ele é focado aí em quatro eixos: né, saúde, educação, agroecologia, fiscalização. E a gente está trabalhando na numa tentativa de tentar melhorar a, a, a legislação e, e implementar no estado de Minas gerais um, um controle melhor né tentar diminuir o, o, o uso de agrotóxicos acho que é preciso que essas, essas iniciativas todas tenham um apoio a gente conta aí com, com, com o apoio né, dessa casa que inclusive, que é muito importante que essas iniciativas sejam patrocinadas e que a gente tenha mais apoio para a divulgação desses fatos, divulgação de verdades, né? Porque a gente tem visto aí é, várias várias matérias na mídia falando que a, a lei do veneno, por exemplo, teria como, como objetivo permitir a utilização de agrotóxicos mais modernos, né? Que pudessem ser é, que já são usados no mundo inteiro e não são usados aqui. Então eu acho que existe muita tentativa de contra informação que tem que ser assim fortemente repudiada, combatida e, e com dados que a gente tem, dados científicos e dados oficiais. Tá? A gente também se coloca à disposição nessas instituições para, sempre para o debate, para esclarecimento. Obrigada. Obrigado, Terezião. Quero registrar aqui a presença de Bruno Fernando, da assessoria parlamentar do deputado Adelmo. Registrar a presença da nossa companheira Cristina, né, servidora da FMG, sindicalista, uma lutadora aí também no combate ao agrotóxico. É, agora nós vamos passar para a intervenção das pessoas que se inscreveram aqui. É, Duda, por gentileza, pode. Usar ali o microfone, falar o nome completo, a instituição que está representando, lembrando que toda a nossa audiência está sendo gravada. Boa tarde, eu me chamo Duda, sou do coletivo Transformar. É, o que a gente vê no Brasil hoje é vergonhoso, porque o que deveria estar no protagonismo do debate público nacional seria uma política de combate aos agrotóxicos. O que deveria estar no protagonismo era uma política de redução de impostos em verduras, frutas e alimentos saudáveis. O que deveria estar no protagonismo era a reforma agrária popular. Mas o que nós vemos é uma inversão total dos valores o que querem é flexibilizar o uso do veneno. E burocratizar os, o produto orgânico. Então, nós, dos movimentos sociais, repudiamos o PL do veneno. Que além de ser um atentado contra os direitos humanos, é também um projeto elitista, é um projeto racista. Quando eu falo elitista, é porque o branco rico consegue comprar o produto orgânico, mas o negro da periferia vai ter que comer um produto tóxico. Se não bastasse a toxicidade social, política, econômica, ainda veio o tóxico do alimento. Então, repudiamos esse projeto e defendemos a agroecologia. Defendemos a agricultura, a agricultura familiar, a agricultura feita à população campesina. E a pergunta e provocação que eu faço para a mesa é: qual a relação de projetos absurdos como esse? Do PL do Veneno, com a ausência de uma reforma agrária popular nesse país. Muito obrigada. Obrigado, Duda. É, agora passa a fala a Raíssa. É, boa tarde. É, concordo com a fala da Duda, e eu quero aqui fazer uma pergunta, vai mais para a Madeleine, por causa da formação também, mas qualquer um pode é, responder, a relação entre agrotóxicos e transgênicos, porque a, quem mais produz agrotóxicos também é quem mais produz as sementes de transgênicos. Por quê? Aquela planta, aquele espécime vegetal que... É, que é transgênico, ele tolera uma alta concentração de agrotóxicos. Então, tudo morre, só que a planta continua viva. Então, eu queria que vocês falassem um pouco sobre transgênicos também, em relação a esse PL. É só isso. Muito obrigado, Raíssa. Com a fala agora, Maria Gorete de Araújo. O que me impressiona, me decepciona é ver esses bandidos que não sentem nada a respeito nenhum por, pelo ser humano, o comum, nós aqui, ó, Estão na alta, eles podem tudo, podem fazer tudo, podem dar golpe na presidenta, pode fazer leis como essa aí absurda. Não tem ninguém para nos proteger, nós não temos judiciário, não, não temos. A pergunta foi boba, né? Não temos. Isso aí é fato comprovado, nós não temos judiciário decente, honesto, correto, para evitar golpes, golpes e golpes. Aí a pergunta é o seguinte. É, por muito menos, deixou de vender parece que frango, carne, né, nós não tínhamos a vaca louca aqui, mas enfiar uma tentar enfiar uma vaca louca à Espanha, me parece. Agora, eles não usam esses tais venenos, e nós vamos vender para quem? Para quem que o Brasil vai vender a comida, o alimento, o grão, como é que faz? Tem resposta, é, deputado? <laughs> para quem que eles vão vender? Se eles não compram, eles não vão comprar. É isso. Sem um judiciário decente, sem um Supremo que vale a pena, isso aqui não estaria, não, não estaria acontecendo. É isso e outras coisas. Né? É golpe, é golpe, é golpe. E pense bem no que está comendo. Pode ter muito bem. Bruno, do WWF Brasil. Se mais alguém quiser fazer uso da fala, por gentileza, fazer a inscrição. É, boa tarde a todas e a todos. Obrigado aí pela oportunidade. É, a minha pergunta, a primeira primeira parte dela vai para o meu chará, ali, o companheiro Bruno. É, sobre se ele, se ele consegue fazer para nós um breve relato da questão da pulverização aérea, do impacto dela em assentamentos e acampamentos. que A gente sabe dessa, dessa situação em outras partes do Brasil, nas audiências que comparecemos lá na, na Câmara dos Deputados. A gente ficou estarrecido com alguns relatos de pulverização aérea. É, assim, A gente. Tem indícios fortes de uma forma criminosa mesmo, no sentido de jogar propositalmente em acampamentos, em assentamentos. Né? E aí os impactos disso na saúde pública, no meio ambiente, são realmente absurdos. E para o deputado doutor Jean, se existe algum, alguma possibilidade de se fazer uma legislação em Minas Gerais proibindo a pulverização aérea, que é algo que algumas, alguns municípios têm tentado fazer, o Distrito Federal conseguiu avançar nesse sentido. E se em caso negativo, se ele pretende ou se existe a possibilidade de que isso seja levado adiante aqui nessa casa. Muito obrigado. Obrigado. Mais alguém quer fazer uso da fala? Pois não. Identifique, por gentileza. É, boa tarde, meu nome é Paulo Henrique, sou o diretor estadual do Sindiúti e estamos aqui hoje vários educadores do Estado né, nos solidarizando e participando também dessa audiência é, em defesa do alimento saudável, em defesa da reforma agrária, né, em defesa de uma vida sustentável. É, estamos em campanha salarial, né, estaremos acompanhando aqui hoje. A votação da PEC 49, que estabelece o piso salarial para os pra, é, trabalhadores da educação em Minas Gerais. Né? E estamos é, aproveitando essa nossa vinda também para solidarizar né, com todos aqueles que lutam pelo alimento saudável, né, pela democratização da terra, né, pela é, saúde né, da, das pessoas e pela vida em nosso estado. Então, uma saudação do Sindhute. Muito obrigado. Boa tarde a todos e todas. Meu nome é Jonas William, também faz parte da direção estadual do de Minas Gerais. Acompanho também a Confederação Nacional dos Trabalhadores da Educação, segmento dos funcionários administrativos. E sou de um segmento aqui em Minas Gerais, que são os auxiliares de serviços da educação básica. E são justamente essas companheiras e companheiros que além de preparar o alimento e que a nosso ver tem que ser saudável, essa PL que é proposta, ela vem de contra inclusive a vida de nossos estudantes. Nós não podemos permitir no momento em que o Brasil aponta o golpe, aponta situações em que uma oposição se contrapõe à história de Minas Gerais. Eu queria que vocês me permitam, eu sou neto da sobrinha do governador de Estado de Minas Gerais, Dr. Milton Soares Campos, o pai da minha avó irmão do governador. Meu avô militar morreu na guerra defendendo os interesses de Minas e não correndo atrás de professor e nem fazendo monitoramento. Nós temos compromisso com a verdade, porque quando eu era jovem, aos 21 anos, nós construímos uma Constituição Nacional e não é qualquer coisa. E quando a gente vê um projeto de lei que afronta a nossa história, é de se indignar. E o Tribunal de Contas será feito em outubro. Nós temos aqui, nessa casa, uma PEC 49 assinada por 74 deputados e deputadas. 30. E apenas quatro ainda não tiveram a sensibilidade de vir pelos caminhos de Minas Gerais. E aí a gente faz um apelo. Não votem nesse PL, porque vão prejudicar nossas crianças. Não votem na questão do acordo para que essa PEC seja para todos nós, inclusive para Minas mostrar para o mundo que esse estado pensa na dignidade humana. Não é à toa que quando a gente vê com bons olhos até 47 indo para a constituição do estado não é pouca coisa. É porque nós estamos cansados de politiqueira, entra governo e sai governo. Aqui o governo que está hoje seja melhor ou não, ele tem maioria. E a casa que tem maioria não pode passar nada que prejudique a sociedade mineira e muito menos brasileira, que muitos passam por Minas e olha que não é só os brasileiros, pessoas do mundo inteiro. E nós temos que ter compromisso com o alimento saudável, com a vida das pessoas, porque nós também queremos viver tão bem quanto aqueles que só negam impostos e vêm com veneno contra a nossa sociedade. Essa casa não pode permitir um abraço e até a vitória obrigado muito obrigado sua participação só lembrando as pessoas a quem está nos assistindo que é um projeto de lei que está sendo está tramitando na Câmara dos Deputados federais né mas nós tomamos essa iniciativa de fazer essa audiência exatamente para combater esse projeto essa é a verdadeira praga né tem uma praga esse projeto aí quem está defendendo ele e que as outras Assembleias do Estado, que as câmaras de vereadores também, possam tomar essa mesma atitude. Passo agora para as suas considerações, e, por acaso, alguma resposta alguma pergunta, a Elizabeth Chiari. Bom, então, eu quero agradecer o convite. Colocar o Conselho Regional de Nutricionistas de Minas Gerais, assim como o Conselho Federal de Nutricionistas, à disposição da casa, de todas as entidades que estão aqui presentes hoje e de toda a sociedade. Lembrar e deixar muito claro que o agrotóxico não sai do alimento, a gente não tira ele do alimento uma vez presente para sempre. Então, tem um estudo agora, recente, falando que o uso de bicarbonato de sódio pode retirar, mas ainda não tem como a gente incluir isso na nossa conduta é, nutricional. Então, realmente, é dizer não e é ir contra esse projeto de lei que está nos envenenando. Obrigada. Muito obrigada, Elizabeth, Para as suas considerações, Madeleine Vezon. Bom, vou tentar responder a pergunta da Raíssa, né? Não sou especialista em transgênico, mas uh, o que a gente vê assim tem duas principais tecnologias bem conhecidas de transgênicos, que é uma é a, é a, é a soja que é resistente ao glifosato e o, a promessa era de se usar menos herbicidas, né? Por ela você usaria menos tipos de herbicidas. Aí, o que aconteceu foi justamente o contrário, né? o volume utilizado foi muito maior, porque não precisava se ter muito cuidado, ela ia resistir. Eu posso aplicar o herbicida, ela vai resistir. E, e é um pacote, né? uma venda casada, como chama. Outra é, é o, são as, as culturas que têm o, o, o gene do Bacillus turigense, o BT que é um, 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 um biológico, né? O que, que acontece? O que, que tem acontecido? Foi prometido também que essa tecnologia, ela poderia ser uma tecnologia que ia diminuir, que ia resolver alguns problemas de pragas. Só que o que está que acontecendo é uh, vários insetos resistentes já a essas cultivares, uh, porque a pressão de seleção é muito grande. Uma área enorme plantada com uma mesma variedade com o um gene onde não tem a possibilidade dos dois organismos evoluírem. então não tem jeito de uma, um sobrepor, como acontece, por exemplo, com os inimigos naturais, procurar refúgios, etc. Então são tecnologias que não são sustentáveis, tecnologias feitas para vender um curto período de tempo e muitas vezes casadas, né? algumas essas que eu, que eu tenho mais conhecimento que são relacionadas à nossa área. Muito obrigado. Doutora Madelaine, passo a fala agora para suas considerações a Maria Rita Fernandes. Bom, eu quero aqui, em nome da nossa Federação dos Trabalhadores na Agricultura do Estado e a nossa Central dos Trabalhadores e Trabalhadoras de Minas Gerais, a CTB, agradecer por essa oportunidade, mas eu gostaria de estar aqui nesse momento. É, de fato, discutindo algo que pudesse estar é, tá dando um retorno para os agricultores, é, abrindo mercado, trazendo novas tecnologias, enquanto nós estamos aqui discutindo as práticas erradas, as práticas que realmente. É o desejo do lucro fácil da exploração do povo brasileiro, dos trabalhadores, e ao contrário daquilo que é importante, que é proteger a vida, que é proteger o nosso meio ambiente, com um projeto tão é, desumano como esse. Então, para mim, nesse momento, eu deixo aqui, é, com muito apreço a compreensão da nossa federação e estaremos unidos em defesa da vida e contra tudo isso que vem contra o desenvolvimento, a saúde do povo brasileiro, especialmente daqueles que depende da sua força de trabalho na agricultura e fica exposto muitas vezes horas e horas Carregando, não só via aérea, mas também carregando nas suas costas, galões de veneno e aplicando nas grandes lavouras de produção de alimento, café e tudo mais. Então, a gente precisa ter esse cuidado, e esse cuidado requer de todos nós muita responsabilidade com a nossa sociedade nesse momento, especialmente com nós mineiros. Obrigada. Obrigado, Maria Rita. Passo a fala a Marcela Ferreira Rocha sobre suas considerações. É, gostaria mais de uma vez agradecer o convite é, feito ao IMA para estar participando dessa discussão. É, a gente acredita que é necessário sim fazer a discussão, é importante a manifestação e que venha sim uma PL, venha sim uma nova legislação. Mas que ela seja construída junto para atender o que a sociedade quer, o que traga segurança, que não seja apenas um grupo pequeno se discutindo e apenas depois a sociedade arcando com as consequências. Né? Então, é, coloco o em à disposição para outras discussões, outros debates. E obrigado. Muito obrigado, Marcela. Passo a fala para suas considerações, Eliane Novato Silva. Eu queria chamar a atenção aqui, que é, para uma coisa que o, o Bruno levantou, a gente tem efeitos agudos de que, é, é, que são sofridos por quem tem exposição a uma alta dose de agrotóxico e crônico por quem tem exposição a baixas doses por muito tempo. Às vezes os efeitos sobre a saúde vão aparecer depois de 10, 20 anos. Então, eu quero lembrar só aqui que o que nós vemos hoje de danos à saúde é uma pontinha de um iceberg. Isso realmente é uma questão complicada. Nós não podemos culpar o, o trabalhador, por exemplo, pelo não uso de equipamentos extremamente desconfortáveis, e temos que lembrar que esses efeitos crônicos vão aparecer mais cedo ou mais tarde, ou seja, não dá para falar de uso seguro de alguma coisa cujos efeitos a gente nem conhece direito. Tá? Quero falar uma outra coisa também é que a questão da pulverização aérea ela tem que ser, sim um dos focos mais importantes e mais urgentes da nossa, é, é, da, das nossas reivindicações, tá? Isso é um dos pontos que está tratado no plano de redução, né? Que é uma tentativa de diminuir aí, esses efeitos da pulverização aérea. Eu agradeço a, a oportunidade aqui, tá? E dou parabéns aí, à iniciativa para essa realização dessa audiência pública. Muito obrigada. Obrigado. Faça a fala Bruno Rodrigues Silva, suas considerações. É, com relação às duas perguntas, é, Duda, se há relação dessa PL do, dos agrotóxicos com a falta né, de uma política de reforma agrária no Brasil, é, com certeza. Na verdade, após o golpe de 2016, várias. Que a gente vem falando né, de reformas da maldade foram feitas no Brasil, que realmente tiram direitos e são retrocessos aos trabalhadores. A extinção do Ministério do Desenvolvimento Agrário, que acompanhava e que tinha ações que contemplavam mais de 5 milhões de famílias brasileiras, é exemplo disso. O próprio INCRA, né, o papel que cumpre o INCRA hoje, dois anos sem a sem nenhum assentamento de reforma agrária ser feito no Brasil. Além disso, né, uma contra-reforma agrária, que é a política de titularização que, depois de 30 anos após a abertura democrática no Brasil, a possibilidade de você a partir de um título individual permitir que a reconcentração de terras volte ao Brasil daquilo que já foi democratizado, é outro golpe duro que tem a ver com essa história de todas as políticas que favorecem um modelo que mata no campo, mata na cidade e prejudica o povo brasileiro como essa PL do agrotóxico. Acho que tem tudo tem relação. Meu xará Bruno e Minas não é diferente do restante do Brasil. Temos exemplos aí no Vale do Guará, lá na divisa né, da, com, com a Bahia e Rio Pardo de Minas, né, pulverização aérea-eucalipto que, é o calipto, que né, contaminou criança e escola que tiveram que sair correndo né, para levar para o hospital. Lá no Noroeste, né, em Unaí também, que tem uma concentração grande de assentamentos, é escandaloso a quantidade de, né, de casos de contaminação por conta de pulverização aérea, entre outros. Acredito que agora com o Ministério Público, né, Eliane tinha colocado essa, esse observatório dos agrotóxicos que o próprio Ministério Público de Minas Gerais está, está ajudando né, a organizar, vai ajudar muito a gente a publicizar né, esses casos também e enfim companheirada acho obrigado pela oportunidade de apresentar um pouco da dessa dessa luta que a Via Campesina Brasil vem construindo em torno da reforma agrária popular em torno né de um modelo diferente de produção onde a produção de alimento de qualidade saudável ele, ele é prioritário e convidamos a todos também a realmente cada vez mais fortalecer essa ideia que a gente precisa realmente convencer os trabalhadores e trabalhadoras, não só do campo, na cidade, que alimentar-se é um ato político. Quando todos os dias a gente assume a responsabilidade de que não vai deixar que um alimento contaminado entre em nossa casa e contamine nossas famílias, isso é um ato político importantíssimo. Então, muito obrigado e nos encontramos aí nas trincheiras. Obrigado, Bruno. Taço. Para suas considerações, Rodrigo Carvalho. Bom, gente, mais uma vez agradecer o convite e deixar claro que a CEAPA e nossas co-irmãs, as nossas vinculadas, IMA, EMATER e EPAMIG, estão de braços abertos para todos os setores aí da sociedade. Agradecer a poder de explicitar um pouquinho do que a, do que a CEAPA faz, talvez seja o, o braço menos reconhecido aí, mas tenho certeza que todos vocês conhecem. A EMATER, infelizmente, não teve aqui a EMATER só perde em capilaridade para a polícia militar, está em 90% dos nossos 853 municípios. E é uma peça preponderante, juntamente com a IPAMIG e com o IMA, para garantir cada vez mais a educação e conscientização desses produtores, optando ou não por utilizar agrotóxicos. Um abraço e obrigado. Muito obrigado, Rodrigo. Para a sua fala final, companheiro Padre João. Parabenizar o deputado Dr. Jean por ter puxado esse debate aqui na Assembleia Legislativa, de certa forma contribuindo com a Câmara Federal, com o nosso relator, o deputado Newton Tato, com o Molon, coordenador lá da, da comissão do Pinara, discutindo o PL é, 6670, que cria a Política Nacional da Redução do Uso do Agrotóxico. É, quero em relação do agrotóxico com a reforma agrária e o agrotóxico com os transgênicos. Olha, assim que eu cheguei na Câmara Federal, o um requerimento meu, nós criamos uma subcomissão na Comissão de Seguridade Social e Família. Eu fui o relator, o deputado Osmar Terra foi o presidente dessa subcomissão. E numa parceria com diversas universidades, é, a gente produziu um relatório bem extenso. E ali. Eu fui abordado por um deputado da comissão, dizendo assim, mas aumentou o uso do agrotóxico? Eu falei assim, olha, duplicou. Aí ele disse assim, ah, então eu fui enganado, porque eu votei favorável ao transgênico aqui, porque me disseram que eu reduzi. Eu falei assim, pois enganado, senhor, enganaram. Isso, gente, em 2012, né? eu dizendo que duplicou porque hoje mais do que triplicou está quase quadriplicando, depois da aprovação da lei do transgênico o uso do agrotóxico então você percebe que é, hoje elas as mesmas multinacionais elas têm o um monopólio mundial das sementes então não foi à toa que elas mudaram a lei das sementes e cultivares mudaram a lei e a proposta inicial da lei das sementes e cultivares era proibindo indígenas, quilombolas, extrativistas e agricultor familiar produzir suas próprias sementes. Com muita luta, conseguimos tirar os indígenas, quilombolas e extrativistas, mas mantiveram o agricultor familiar com um teto de até 4 hectares 4 hectares, não 4 módulos. E mesmo assim tem que estar cadastrado. Então é um atraso. O atraso começou o monopólio. É das sementes. Então, lamentavelmente, mais do que triplicou. A relação do agrotóxico e a reforma agrária, pessoal. Primeiro, a reforma agrária automaticamente vai banir a pulverização aérea. Como é que você vai fazer a pulverização aérea num lote? Impossível. Então é para ver que a reforma agrária, se fizer a reforma agrária, automaticamente já vai diminuir muito e as formas mais nocivas. Da, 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 da pulverização do agrotóxico. Sem contar que quando há a reforma agrária, a forma de produção ela é mais discutida coletivamente. E nas discussões coletivas sempre tem prevalecido o não uso de nenhum tipo de veneno. você vai no assentamento, o não uso do veneno. A via campesina tem contribuído muito, não só no processo local, mas também na discussão e no debate nos, nos espaços legislativos, nas campanhas contra o agrotóxico, né? o agrotóxico mata, a parceria com a Brasco, com tantas outras instituições, inclusive com o Fórum. E a, eu respondo a outra pergunta da companheira: não tem judiciário? Que é isso? Tem judiciário e forte e poderoso, poderoso. E um exemplo é em Minas Gerais. E de um lugar que nessa subcomissão eu fiz uma visita surpresa em Unaí. No campo de aviação em Unaí. Uma visita surpresa, para ver como é que estava lavando as aeronaves, todo o processo, os horários, os boletins de pulverização. Olha, já em 2012, só em Unaí tínhamos 1262 casos de câncer. Só em Unaí, pessoal, então não é à toa que eles estão lá, essa luta de ah, tem que ter hospital de câncer para aqui, tem que ter hospital de câncer. Mas nós tem que ir na raiz do problema. Só eu naí doutor Jean, 1.262 casos de câncer. E tem uma situação importante, e ao saudar aos companheiros e companheiras guerreiras aqui do Sindio, que luta pela educação, né, que estão na expectativa, eu também estou na expectativa da votação da PEC 49. Que é uma PEC, além de garantir o piso, é o piso sobre 24 horas, né? E não sobre 40 horas, isso é uma baita conquista. Mas é, é um ocorrido em Unaí com uma profissional de educação, que é profissional de educação, por que não? Porque é ela que faz a merenda escolar e contribui no processo, e que é essa prima do, do, do Freijo Wander. Todos conhecem aqui quem é o Freijo Vander da CPT. Aí o Freijo Wander fez um vídeo denunciando, porque eles tiveram que jogar o feijão fora, estava cozinhando o feijão, tiveram que sair, tamanho era o mau cheiro do feijão e descartar o feijão numa escola lá em Unaí. O Freijo Wander fez esse vídeo, ele foi processado. Processado. O judiciário teve um inquérito, então teve, tem o um judiciário. E um o judiciário pesado pular a maior parte para o lado para defender as multinacionais. As multinacionais. Então é lamentável essa situação. Então, é mais um caso concreto, a denúncia que eu apresento aqui, e ele foi processado. Eu fui, inclusive, testemunha nesse processo e tudo. Depois conseguimos fazer uma articulação mais política para encerrar o processo, porque é escandaloso. Denunciando uma coisa que estaria garantindo a segurança alimentar para crianças, numa escola, ia ser processado. Então, ou seja, há uma inversão. Hoje é isso, é punido, é criminoso quem defende os pobres, quem cria políticas e programas que vão ao encontro dos pobres, de indígenas, quilombolas, de assentados de reforma agrária, dos extrativistas, dos pescadores, quem defende os programas sociais, quem podera as mulheres, as juventudes, LGBTs, essas pessoas que são punidas por esse setor de uma maioria do judiciário. É muito bom. A criação do fórum aqui em Minas Gerais, que é o Ministério Público Federal, o Ministério Público do Trabalho, que está puxando, na verdade, um fórum é, contra o uso do agrotóxico. A, a, a saudação ao doutor Pedro, né, que embora lá do Nordeste, mas ele tem sido o principal articulador da criação dos fóruns em todos os estados. Então, e aqui nós instalamos esse fórum, deve ter um mês e pouco, né? um mês e pouco que foi instalado aqui em Minas Gerais o fórum e, e então a nossa homenagem aí ao Dr. Pedro Sarafim eh, por, por ter, né? E aí eu encerro, doutor Jean, parabenizando vossa excelência, parabenizando todos os parceiros né, da, da produção, né? Aqui tem gente da Fetaeng, da Via Campesina, eh, além das instituições. A Universidade Federal de Minas Gerais tem feito um trabalho muito importante em relação à saúde do trabalhador. Assustador alguns dados que já tivemos há mais anos atrás na região de Barbacena, Carandaí, porque lá, Lelinho, às vezes tem pessoas que estão tá pulverizando dentro de uma estufa. Imagina você pulverizar o agrotóxico nas rosas dentro de uma estufa, naquele calor. Então, ali o nível de contaminação é alto, não é só na produção de morango, mas também na, na produção de rosas, que às vezes enfeita aí, tantos lugares, até altares. Mas a custa de quê? É, a custa de vidas, de trabalhadores e trabalhadoras. Né? Sem contar aquela contaminação generalizada que aconteceu também em Antônio Carlos. Então, é, é, problemas enormes. Por isso, me encerro mesmo é, fazendo este apelo né, ao governo do Estado, aqui representado pela SEDA, pelo IMA. Pela Secretaria né, da, da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, a SEAPA, eu acho que nós não podemos deixar isso por conta do agricultor fazer opção. O Estado, ele tem que propor, criar condições, ir ao encontro, uma vez que nós temos dados, nós temos pesquisas, que esse modelo está gerando impacto ao orçamento público, sim, da saúde, sobretudo, porque as. As, a, a, as contaminações, a, a, quando ela é crônica, na verdade, né? as intoxicações crônicas, é, elas são doenças que oneram muito o poder público, gente. Porque nós estamos falando de câncer. Nós estamos falando aqui de, de doenças renais que aí, olha, você visita o hospital, e aqui nós estamos dizendo um médico. Vai no hospital onde tem hemodiálise. Há, há dez anos atrás, nós tínhamos aqui tantos. Aí agora é tanto. Agora nós já aumentamos um turno. Tem lugar que a gente está em três turnos fazendo modiários e tem que ampliar as salas. E está claro esse nexo com o agrotóxico. Né? E aí, pessoal, acho que essa consciência ela é muito importante para nos fortalecer e mudar a legislação. E é lamentável, pessoal. Todos os números que nós temos estão muito aquém da realidade. Esse é o grande problema. Todos os números que temos, o maior esforço das universidades, dos órgãos públicos, estão muito aquém. Basta citar as, sub, as notificações, as pessoas que chegam lá com uma intoxicação é, aguda. Né? E tem uma situação de um trabalhador de, ali de Carandaí, Barbacena, que o médico falou que era preguiça. O cara estava com tonteira, tonto e tudo. Chegou a dizer isso. Então, temos essa denúncia. Então, é, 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 porque é mal estar, é enjoo. Na região de Manaus, tem uma pessoa, o irmão, foi socorrer o outro irmão na lavoura de café. O um morreu, morreu. E o outro ficou com, com todos os transtornos de contaminação, mas conseguiu escapar. E nenhum dos dois estão com a responsabilidade do óbito como o agrotóxico, e nem do outro que teve uma intoxicação aguda como proveniente do agrotóxico. Então, é uma luta nossa também. Inclusive, tem projeto de lei contra o meu gosto, mas que penaliza o servidor de saúde, que é omisso em relação a não fazer anamnese direito, a não, a não investigar a causa... Da, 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 da chegada por que, que aquela pessoa com que trabalha como é que é então também tem um projeto de lei da minha autoria que tramita infelizmente também meio garrado lá porque ele sempre trava esse processo parabéns doutor Jean e o apelo é este né que seja encaminhadas as notas taquigráficas para o deputado Newton Tato foi com esse intuito que a gente está participando aqui como membro eu fiz parte da comissão é, do veneno para barrar o processo, para protelar, para tentar o máximo, é, que é o PL aqui 6299, eu faço parte também do da, da, do PL 6670 e é esse que tem que ficar mais agora também para a gente divulgar e contribuir. É o 6670 2016 é de iniciativa popular que cria a política nacional da redução do uso do agrotóxico. Cria a política nacional da redução do uso do agrotóxico. Parabéns, estamos aqui à disposição. Obrigado pelo acolhido e convite. Também. Muito obrigado, padre João. É, até o momento, e depois vocês podem dar mais colaborações, foram fruto dessa audiência alguns requerimentos. É, Selecione o senhor presidente da Comissão de Passação Popular. O deputado quer se que é se observe, requer duas Excelência nos termos regimentais, que seja encaminhada à bancada dos deputados e senadores mineiros. Tem senador mineiro? Ah, <laughs> Os senadores mineiros do Congresso Nacional em Brasília, as notas taquigráficas da sexta reunião extraordinária dessa comissão, que teve por finalidade debater o projeto de lei número 6.299, 2002, em tramitação na Câmara dos Deputados, e a nota técnica emitida pelo Ministério Público Federal, a fim de sensibilizá-los quanto à necessidade de rejeição do referido projeto de lei, dada a sua extrema prejudicialidade para a saúde da população brasileira para conhecimento. Excelentíssimo senhor presidente da comissão de Participação popular, o deputado observa que é subservo, requer dor assinência nos termos regimentais que seja encaminhado ao ofício a bancada dos deputados e senadores mineiros do Congresso Nacional em Brasília, a fim de sensibilizá-los quanto à necessidade de aprovação do projeto de lei 6.670 de 2016 que institui a Polícia Nacional de Redução dos Agrotóxicos. Excelente senhor presidente da Comissão de Participação Popular, o deputado que vossa excelência nos termos do artigo 103, parágrafo 3 alinhado, do regimento interno, que seja encaminhado à Câmara dos Deputados em Brasília, pedido de providência para a realização de audiência pública para debater o Projeto de Lei 6.670, de 2016, que institui a Política Nacional de Redução dos Agrotóxicos e o Projeto de Lei 6.292, 6.299, que altera o artigo 3 e 9 da Lei e 7.802, de 11 de julho de 1989, que dispõe sobre a pesquisa e experimentação, a produção, a embalagem, a rotulagem e o transporte, armazenamento, comercialização, a propaganda comercial, a utilização, importação e exportação, o destino final dos resíduos, a embalagem, o registro a classificação do controle, a inspeção e a fiscalização de agrotóxicos e seus componentes e afins. Excelentíssimo, senhor presidente da Comissão de Participação Popular, o deputado que é subscreve, requer do excelência nos termos do artigo 103, parágrafo 3 º a linha A do regimento interno, que seja encaminhada à Comissão de Constituição e Justiça da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, pedido de providência para incluir na pauta de reuniões da referida comissão a apreciação do projeto de lei 4.652-2017, que institui a política estadual de redução de agrotóxicos. Excelentíssimo, senhor presidente da Comissão de Participação Popular, o deputado que a subscreve requer de Vossa Excelência nos termos do artigo 100, parágrafo 5º, combinado com o artigo 128 do Regimento Interno, que seja realizada a audiência pública da Comissão de Participação Popular com a Comissão do Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável para debater o Projeto de Lei 4.652/2017 que institui a Polícia Estadual de Redução dos Agrotóxicos. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão do Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. Deputado que é substrefo, requer a Vossa Excelência nos termos do artigo 100, parágrafo 5, combinado com o artigo 128 do regimento interno, que seja realizada a audiência pública da Comissão do Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável com a Comissão de Participação Popular, para debater o projeto de lei 4.652-2017, que institui a Polícia Estadual de Redução dos Agrotóxicos. É pois não, Padre João. Não. A sugestão de um, um requerimento, presidente. É que pudesse ser encaminhado aos deputados mineiros que votaram na comissão favorável ao pacote de veneno para reconsiderar o voto em plenário. Então, que pudesse encaminhar um requerimento, um apelo, é, externando o sentimento aqui da maioria, ao deputado Marcos Montes, à deputada Raquel Muniz e ao deputado Zé Silva Soares. E que encaminhasse também aos outros 50 deputados mineiros, um apelo externando esse sentimento da comissão que, ao ser apreciado em plenário o PL é, 6299, que pudesse votar contrário, pegando, assim, então, o sentimento do povo mineiro externado nessa audiência pública. Por gentileza, pode confeccionar o requerimento aí. Bem... Não, está com... tá assinado embaixo, Padre João. E com aval de todos aqui presentes: é... 64% dos alimentos estão contaminados por agrotóxicos, segundo a Avisa. 12 bilhões de dólares foi o faturamento da indústria de agrotóxicos no Brasil em 2014. 288% de aumento do uso de agrotóxicos entre 2000 e 2012. 34.147 notificações de intoxicação por agrotóxicos foram registradas em 2007 a 2014. E eu, como médico, e comungo com o senhor, padre João, imagine quantos não são notificados. Deve ser muito mais que esse número que não são notificados. É... Na verdade, companheiros, eu queria primeiro agradecer a presença de todos, a colaboração de todos... E que daqui a gente possa nos hermanar nessa luta contra esse que não é e não pode ser chamado né, de agente fitossanitário para tentar ludibriar. As pessoas podem até ter, é, como foi falado aqui, né, que os produtores têm o seu direito de usar ou não, é, isso sobre uma legislação que deve ser mais rígida e não abrandar. Mas e onde fica o direito do consumidor? Onde fica o direito do consumidor? Né? De saber o que está consumindo, né? de saber que é um produto transgênero, de saber que é um produto que usa veneno, que mata, que causa câncer, que causa depressão. A maioria, padre João, com certeza absoluta, é, eu sou médico e já atendi muito paciente, a gente vê quanto paciente trabalha nas lavouras. Fazendo uso de agrotóxicos, chegam com depressão no hospital. É, o alto índice do, do, de suicídio, né, que vem cada vez mais, é, pegando a população, inclusive jovem. O companheiro que falou ali, Duda, muito bem. É sim, é, é, é discriminatório, sim, quando você coloca um produto é, orgânico que só os ricos têm condição de comprar. Né? e o com veneno barateia mais para os pobres consumirem. E esses mesmos pobres que vão para as filas dos hospitais, que vão consumir remédios muitas vezes, o padre João faz uma fala sempre nisso, né? nós temos aí a Bayer, que fala se é Bayer é bom, que produz o agrotóxico e produz o remédio também para causar a doença que o agrotóxico causa, para tentar curar a doença que o agrotóxico causa. Então nós estamos vivendo na verdade uma verdadeira inversão de valores. É uma inversão de valores. É, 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 não é sonho realmente. É, é pesadelo. É um golpe atrás do outro, né? Golpearam sim, é o país e a cada dia tirando direitos. E a questão das sementes, já pensou proibir o agricultor de produzir a sua própria semente, de produzir a sua própria semente? Isso é um absurdo. Parece que a gente está em outro mundo. A questão da dificuldade dos alimentos orgânicos nos supermercados. Quer dizer, flexibilizar para os grandes, todo mundo quer. Flexibilizar para a agricultura familiar, para os orgânicos, nem pensar. Né? Ainda mais quando a cada dia a gente fala que 70% do que se come, seja pobre ou rico, 70% que está na mesa vem da agricultura familiar. Acho que isso tem preocupado eles muito. Né? Eles têm preocupado. Nós temos que atingir a 80, 85, a 90. Né? É chegar no momento que as nossas escolas só possam consumir produtos da agricultura familiar, né? produtos orgânicos. Então, nós estamos vivendo uma verdadeira inversão de valores é, no nosso país a cada dia mais. O companheiro me perguntou sobre a questão de projetos. Tem tinha um projeto de autoria do deputado Rogério Correia em relação. É, é, a, a, aos agrotóxicos por via aérea é, é, e, e foi colocado como inconstitucional. E tem um outro projeto tramitando nessa casa que é o plano estadual para a diminuição do agrotóxico. Que também um, um artigo dele trata sobre isso. É, a companheira me perguntou quem vai comprar os nossos produtos. É capaz deles separarem, né? O produto para fora com menos agrotóxicos ou sem agrotóxicos, ele só pode ir para fora. E para matar a população brasileira, para causar câncer na população brasileira, mais agrotóxicos, né? Já, então mais agrotóxicos. Então isso é um absurdo. Isso tudo que nós estamos vivendo. Eu acho que o alimento ele tem, nós temos que fazer de tudo para o alimento cumprir a sua função real. Que é matar a fome. A produção de alimento é para isso, para matar a fome, não para matar a vida. Não pode ser nunca para matar a vida. E ele não cumpre isso hoje, não porque o alimento não quer, mas porque os grandes não querem, né? senão não existiria fome. Se fosse se o agrotóxico fosse para aumentar a produção e para chegar a quem mais precisa, né? senão não existiria fome, ele cumpre o oposto. Né? Ele não mata a fome, ele mata a vida. Né? A questão das nossas águas, que é uma outra pauta, Padre João, que eu acho que não vai. Já está caminhando para isso, né? para privatizar as nossas águas, né? é, além de contaminar as nossas águas para privatizar. Né? Você já pensou? Uma cerca de um lado do rio, uma cerca do outro, daqui só quem pode tirar, porque quem é dona é uma empresa chinesa, quem é dona é essa aqui. E é por aí que nós estamos caminhando. E a gente não acha que isso é um absurdo, não, porque talvez há um tempo atrás a gente achar não. Nunca, nunca vão pedir para aumentar o uso de agrotóxicos. Nunca. Que Não. Ninguém vai ter coragem de fazer isso, não. Ninguém vai ter coragem de fazer isso, não. E aí nós temos que divulgar isso. Nós temos sim que divulgar no dia a dia o nome de quem está fazendo esses golpes no dia a dia. Nós temos que divulgar isso. Então, eu saio dessa audiência e eu também gostaria de estar discutindo aqui outras questões, né? como a gente gostaria de estar discutindo outras questões que empoderassem os agricultores familiares, que empoderassem os negros, que empoderassem as mulheres, mas, infelizmente, nós é, temos que discutir isso para barrar né? para tentar barrar. Né? Agradecer a todos que estiveram aqui presentes, que nós possamos somar esforços é, para que no dia a dia, a gente possa barrar esses golpes que nós estamos vivendo. É, que a gente possa, padre João, se eu possa relatar lá na Câmara dos Deputados, essa audiência aqui ocorrida na Assembleia Legislativa, que a gente possa formar talvez aí uma frente parlamentar é, em todos os estados, com os deputados estaduais também, né, para combater esse projeto. Né? Então eu... Quero agradecer a presença de todos e todas, aqueles que vieram daqui, que vieram de, de, de cidades distantes também, e que nós possamos sair daqui de cabeça erguida, é, juntos, para lutar cada dia mais. Agradecer aos nossos companheiros que estavam ontem na feira. Né, parabéns pelo, pela formação do comitê. Parabéns mesmo a vocês pela formação do comitê. É. E eu quero deixar aqui a Comissão de Participação Popular e o nosso, bandato, o nosso mandato é à disposição de vocês, tá? para que a gente possa estar espalhando essa ideia pelas escolas, pelo Estado de Minas Gerais. Nós vamos agora encerrar a nossa audiência, é, até porque nós temos uma reunião marcada ali, eu quero estar lá presente, né? quero estar lá presente, mesmo que a, a votação, a, a presença aqui conta, mas eu faço questão de estar lá presente. Né? porque nós temos que dar andamento nisso, a casa tem que votar, tem mais de cinco meses que não vota projeto. E, e eu digo sempre, e falo isso sem... É, isso para mim, para mim isso não é, é falar mal da casa, não é isso. Que alguns falam isso, ah, está falando mal do, do colega Albe, mas eu garanto a vocês que se fosse o salário do deputado que tivesse atrasado, é, a casa estava cheia a casa estava cheia todo dia para votar os projetos. Então nós temos que... Então eu vou... nós vamos encerrar nossa audiência agora. Está aqui já confeccionados os dois requerimentos que o padre João é, deu a ideia. Amanhã, se Deus quiser, nós vamos votar todos esses requerimentos. Meus amigos, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a labratura da ATA em os trabalhos. Nosso muito obrigado.